Dali gurizada! Tá começando mais um podcast DDD53, o podcast da nossa região, Pedrinho na área! E como sempre do meu lado, ele, o meu irmão Otávio. Dali Pedrinho. Dali negão, firmeza Tudo bem? total. Tudo bom. Tudo ontem fizemos boa. aquela baita transmissão, né? Eu tava nos bastidores aqui, mas ah, foi é. legal ontem, picatinha, tá? Né? Tava, tava legal. legal, tava bem animado. Ah, tá bacana. Nada. Agora a Luísa me pergunta assim: pai, quando é que tu vai entrar de férias do podcast? Ah, é? Sim, eu trabalho todos os dias agora é aqui. Isso aí. Né? Gurizada, antes de começar, quero agradecer a todos vocês que estão aí assistindo ou que vão vir assistir. Muito obrigado. Quem não é inscrito no canal, por favor, se inscreve. É de barbada, é só clicar no botãozinho aí embaixo e inscrever-se. Isso aí nos ajuda um monte. Outra coisa que nos ajuda muito é o like. Então, dá-lhe o dedo no like que o YouTube entende que vocês gostam e espalha para mais pessoas conhecerem a história do Zeca Macedo. E tem o chat, as perguntas, né, Otávio? Tem o chat, durante toda a entrevista o chat vai estar tá aberto, quem quiser fazer perguntas, quem quiser escrever algum comentário, pedir para que o Zeca conte algum, alguma história, algum freio de ouro em especial, pode fazer aí que a gente vai ler e vai passar a pergunta para ele. E falando em perguntas, já lança aquela, a clássica, a braba. Zeca Macedo. Quem é o Zeca na fila do pão? Ah, é o amigo, é, é o cara que, que tenta ser generoso para receber generosidade de volta e que se dá com padeiro, deixa anotado, vai embora e um, um dia volta para pagar. Pode bem, crer, tá pode crer. Gurizada, antes de começar, quero agradecer aos patrocinadores. O primeiro que eu quero agradecer é o Laboratório Birk, há 59 anos, com tradição aqui em Pelotas e Rio Grande. Quando o assunto é saúde, a gente sempre procura profissionais e empresas que tenham credibilidade, que tenham um atendimento humanizado e que tenham agilidade na hora da entrega dos resultados. E isso o Laboratório Birk tem. Até 90% dos exames feitos, eles entregam o resultado ainda no mesmo dia. Além disso, o Birk oferece mais de 30 convênios para facilitar o seu atendimento, que pode ser um atendimento ambulatorial, uma análise clínica ou uma vacinação. Sigam o Birk nas redes sociais, que eles estão sempre postando os cuidados que vocês devem tomar com a, com a saúde, o que está rolando aí no momento. E é isso aí, Birk, você em cada detalhe. Em breve o Birk vai estar tá abrindo ali na caminho do Laranjal, é hein? Aí. Quem estiver morando no Laranjal não precisa mais vir até a cidade para fazer aquele exame, sair, né, correndo de jejum. Exatamente. Pode ir até ali que vai estar tá de barbado, central. né? Cara, Imobiliária MCI está ajudando um monte de gente a comprar o seu primeiro imóvel ou um imóvel para investimento. Eles estão com um catálogo enorme de imóveis lá, uma equipe super especializada, e eles podem estar tá te ajudando a conquistar esse sonho. É só entrar em contato com eles pelo link que vai estar tá na descrição aqui do vídeo, ou pelo WhatsApp, ou até pelo direct do Instagram, cara. Eles atendem super bem e vão te ajudar a conquistar esse sonho. Imobiliária MCI, juntos conquistando sonhos. Agradecer também a Gebras, Grupo de Energia do Brasil, uma empresa pelotense em pleno crescimento também, que oferece serviços de engenharia, soluções de engenharia. Uh, gestão de energia e geração de energia renovável. Então, se tu está pensando em fazer a instalação das placas fotovoltaicas no teu negócio aqui da cidade ou do campo, fala com a Gebras porque eles vão ter as melhores condições e soluções. Eles também estão sempre postando notícias do setor energético ali nas redes sociais. Segue eles arroba, @gebras Los Chapas, segunda-feira é dia de Los Chapas! <risos> Todo, <risos> Todo dia é dia, dia. dia de Los Chapas, porque tá sempre aberto, cara. E a entrega é muito rápida. É só seguir eles nas redes sociais também, porque eles dão muito, tem muita promoção no Los Chapas. Cada dia tem uma promoção diferente. E o Los Chapas foi eleito a melhor hamburgueria do estado do Rio Grande do Sul em 2022 pelo iFood. Então, cara, não tem, não tem erro. É só entrar ali, fazer o combo muda o lanche do jeito que tu quiser pede para ti, pra tua mãe, pra tua sogra tem o cupom tu... Otávio Ai, tem o, cupom. o do sem catimba, sem -Catimba. Tem esse, esse cupom tá sempre ativo que é o sem catimba pede lá, bota sem catimba qualquer lanche que tu pedir, 10% de desconto. E tá rolando até cashback, gurizada. Tá rolando, cashback é Sim. na hora, o cashback vem no, pelo WhatsApp. E por último, mas não menos importante, dizer que a Idealiza Cidades criou o Parque Una baseado na crença de que as cidades devem ser pensadas e se desenvolverem em torno das pessoas. Para que os espaços urbanos tenham bom funcionamento, eles precisam promover qualidade de vida, bem-estar, vontade de ficar no local e conexões interpessoais. Por acreditar nas boas conversas, e no que elas podem enriquecer a nossa experiência é que o Parque Una é patrocinador deste programa. Ala mala! Ala mala. E vamos que vamos! Vamos fazer essa camiseta! Ala a a mala, toma! Ala mala! Enquanto é, né? é. é. andar na rua, as pessoas dizem, ala mala! É. Já dizem tu, um monte de coisa. Ah, controle. já imagino. Zeca, seja muito bem-vindo. Nós temos um presente pra, aqui, pra ti, uh. que é de um patrocinador nosso, a COD, barbearia. Fica ali na Dom Joaquim. Aí tem um voucher. Aí dentro tem um voucher, um vale corte-cabelo, corte-barba. Ah, tu vai ser muito bem atendido lá. O problema é que depois que tu vai lá, tu não vai querer de... cortar em outro em nenhum outro lugar, cara. Eu sei okay. que o homem é mais fiel ao barbeiro. Muitas vezes que há é muita coisa, muito né? obrigado. Mas, cara, o pessoal da COD lá é muito bacana, é um atendimento legal. Amanhã eu tô lá. Não, quarta-feira eu tô tu lá. Tu vai ficar na tua melhor versão. É. Ah. Olha, do tu foi lá hoje, Pedro. <laughs> não, hoje não fui, vou é, na quarta também. <laughs> Uh, tá, é isso né? Aqui, é isso aí, agradecemos todo mundo. Zeca, agora muito obrigado por estar aqui, é uma honra te receber. Eu já te falei antes aqui: receber um cara que é campeão já é uma honra, mas o cara que é cinco vezes campeão é cinco vezes mais honroso ainda te receber. Seja bem-vindo. Se tu quiseres olhar ali pra câmera e mandar um abraço pra galera, fica à vontade. Eu que agradeço o convite de vocês, Pedrinho, Otávio é uma honra para mim poder estar aqui conversando com vocês, me divertindo aqui conversando com não vocês é. desde a hora que eu cheguei ah, aqui. Ah não, Pedrinho é fogo, muito, muito, muito massa. Eu vi alguns podcasts de vocês, vi com o Governador, vi com Júnior Guanabara, com o Luizinho, é. com Botinha, com o Rafa Almeida. Olha aí, viu? E... Só gente boa. Pô, daí eu é... e são meus amigos também. Que bom, né? Que bom. E... Admiro muito mesmo, já tinha te falado isso lá em casa, quando tu... É, fiquei até surpreso. É, quando te apresentaram, é. disse, não, não, te preocupe, te conheço, é. aí comecei a contar <laughs> pra ele. É. Bom, bom. E, bom, prazer enorme. Cara, prazer dizer, é nosso, tá cara. Aqui. Aí, te receber, eu te disse... Mas Espero sempre... poder... Contribuir um pouco Pô, e tá contar louco. um pouco da minha história para essa turma. Sempre a gente recebe uma lenda, né? Cara? Não. Muito menos viva. Muito, né? claro, tá? <laughs> Muito menos viva. Muito menos <laughs> viva. Ô, Zeca, a gente sempre começa do início da tua vida mesmo. Onde é que tu nasces Zeca? Sou natural de Rio Grande, nasci uh, na cidade de Rio Grande, toda a minha família é de lá. Cassineiro ou não? Cassineiro. É. na V. Cassineiro. Porque tem uh, isso aí, né? Vocês se distinguem, né? Sim. Tem a gorizada que é. nasceu no centro, mas tem os cassineiros, uhum. né? É. Os nossos verões foram sempre no cassino E hoje a gente mora, eu fico a dois quilômetros do cassino uhum. e Minha cidade é o cassino <laughs> Muito legal, difícil cara. e é. no centro de Rio Grande é. Tu tens irmãos? Tenho quatro irmãos Fala, putz. Tenho Tu é o mais velho? O não, não. tem o Renato, o Funica, que todos conhecem Mais velho Depois eu e o Santiago somos gêmeos Ah, vocês são gêmeos? É, ah, não sei. Aí depois tem o Milton meu ah. irmão mais novo do casamento do meu pai e um meio-irmão, que é o Lucas. Hum, legal. Pô, só homem? Só homem. Porra. Lá em casa é só menina, cara. É. Eu tenho três meninas. Quer dizer, tenho duas, vai nascer a terceira agora. Fui atrás do do e do... <laughs> vem mais uma. Mais uma. mais uma prenda. Cara, mas tá bem, tá bem. A gente vai, aproveita que Deus manda. E né? teus irmãos é. trabalham também ao redor da, do, do cavalo Criolo não? Só o Lucas que não. Uh, o Milton doma e treina hum. e cuida uma estância, cuida, cuida o campo. Uh, meu irmão mais velho trabalha com ele hoje, mas já teve seu negócio próprio. E o Santiago, meu irmão gêmeo, é dono da Macedo Leilões Rurais, que é uma empresa que está bastante bem no mercado. E 90% do mercado dele é da raça crioula e trabalha nesse ramo. E eu, como domador e treinador também. Mas o teu Legal. pai tinha alguma relação com um campo? Um cavalo crioulo, com pecuária, alguma coisa? Sim. A nossa família, por pai e mãe, é oriunda do campo. Pode crer. Tá? meus avós maternos, bisavós maternos já eram agricultores e pecuaristas, ambos apaixonados por cavalo, gostavam de calo de carreira e gostavam de incentivar a cultura e de propagar a cultura primeiro CTG da cidade de Rio Grande foi fundado por, pelo meu bisavô, meu avô Alberto, um dos fundadores. Ah, que legal. É, para te ter ideia do quanto que ele gostava de incentivar, que ele carregava ou trazia tropeando ou carregava caminhões, trazia 50, 60, 100 cavalos para o pessoal da cidade poder desfilar a 20 de setembro. Uau. Então emprestava cavalo para todo mundo para incentivar a cultura uh, gaúcha e assim, uh, seguir, né, uh, eternizando isso daí. Tava no sangue, então, né? Ah, o meu pai... Meu avô também era carreirista por parte de pai. E o meu pai, em especial, ele foi... Já faleceu. Mas ele criou cavalos desde 78. Hum. 78, ele comprou o primeiro cavalo da raça crioula. E daí para frente se apaixonou e continuou sempre... Começou um criatório. Nos anos 80, bem no início dos anos 80, ele foi... Não idealizador. Não tiveram as provas funcionais na época uhum. que era Uruguaiana, Bagé uh, começou em Jaguarão, depois Bagé, Uruguaiana, que? Pelotas. Desculpa as, as, provas, as funcionais, provas funcionais, é, que são oriundo, é, o freio de ouro é oriundo dessas provas. Hum. Tá. Eu queria chegar só aqui. Entendi. E aí em 82 foi fundado o Freio de Ouro. Meu pai já fazia parte da Associação de Cavalos Crioulos. Aí depois em 84, 85, 86 meu pai fazia toda a logística do Freio de Ouro. E aí, em 86, ele acabou sendo diretor de provas funcionais da BCC. E aí, uh, fazia todo o trabalho de organização das provas, tanto uh, as classificatórias, né, as semifinais da época, e a final do freio de ouro na Expo E nós, criança, eu e meus irmãos, com dois, três, quatro, cinco, seis anos, fomos acompanhando. Nós íamos todos os anos na entrar no freio de ouro, trabalhar com o pai. Ajudar ele na logística e trabalhar com ele. E eu me criei aí. Que legal. A cavalo já desde os seis anos dentro de esteio. <laughs> Tinha nem escolha, então. <risos> <risos> Quero ser médico. Não, não, não vai ser cara, médico. Eu fiquei impressionado já aqui hum. com a tua breve apresentação. Eu não sabia hum. que o teu elo era tão forte. Nem com, com cavalo, nem com cavalo crioulo, nem com freio uhum. de ouro. Uhum. Pô, então a tua família toda envolvida, a tua família vem acompanhando uhum. a evolução, a criação do freio de ouro, o desenvolvimento, esse boom que teve todo, o cavalo crioulo, uhum. massa, Zeca! Porra! É o cara mesmo, é uma lenda viva, negão. Ah, <laughs> e chegamos na parte dele. Chegamos ainda. ainda em ser campeão, ele <laughs> só tinha seis anos e eu já estou apavorado. Tá maluco? É, é um, uma escolha de vida. É, o projeto de vida da gente foi esse daí e a gente levou para como é que era ali a tua propriedade teu, o teu relacionamento com teus irmãos com o cavalo com teus avós Vocês chegaram a conviver toda essa galera juntas sim uh, nossas férias eram todas no campo do meu pai ou no meu pai ou no campo dos meus avós por parte de mãe uh, nós íamos para lá nas férias de verão férias de inverno desculpa moramos lá fora até os seis anos até vir estudar vir tá. para a cidade para estudar Aí, depois, todas as férias nós voltávamos para o campo. Uh, sempre a cavalo, sempre com alguma atividade que envolvesse ou serviço de campo ou atividade com cavalo, esporte, diversão, qualquer coisa. Uh, eram uh, as nossas brincadeiras, minhas, do Santiago, do Funica. O Milton, 10 é anos mais novo, não pegou essa nossa fase. E aí, as nossas artes, nós fazíamos miséria lá fora com, com tudo relacionado a cavalo. Até chegar um ponto da gente começar a conhecer um pouco o cassino, querer uhum. né, ir para saque, ir para praia. E, e nós jogávamos futebol, eu e Santiago. E aí, meu pai trouxe os cavalos para o cassino. <risos> <risos> aí, nós construímos umas cocheiras atrás da casa da minha avó, da mãe da minha mãe, do pai ah, da minha mãe. Legal. Construímos umas cocheiras de tacar no cassino, no, cassino, no lá, pátio é. de casa, na avenida. Avenida. Avenida Rio Grande. Peraí, aquela primeira casa à direita. Uma casa, não. Uma casa que tá desmanchada agora, tá quase toda caída, que ela é tombada. Tem uns containers na frente. É, quase na frente da igreja ali. Um, ah, uma tá, meia quadra tá, passando tá, a igreja. Ah, tá, tá. tá. Oh, que tá, massa. Fica a igreja, uma meia quadra passando, assim, uma casa de esquina. É Santa Vitória, qual é. A... A rua. A rua do lado, é a Avenida Rio, Rio Grande. Mas ali vocês tinham uma cocheira ali. Ah, tínhamos que... cocheira ali. E aí, pai, aí a gente ia pra praia a cavalo, fazia, então a gente passou a nossa infância praticamente toda com isso daí. O meu avô, e que foi a nossa principal referência, uh, o avô Fernando, ele sempre nos incentivou a fazer alguma atividade que a gente se exercitasse, trabalhasse, produzisse, sempre a vida inteira. Então ele sempre gostou desse meio uhum. e sempre investiu. Meu meu pai foi nosso maior entusiasta, né? E sempre, sempre nos deixou fazer o que a gente quisesse nesse meio. Uhum. E aí a gente cresceu aí, enfim, foi educado aí e é o nosso projeto de vida. Em 97, quando eu tinha 17 anos, o meu avô construiu um CT para mim. Hum. Para eu começar a minha carreira profissional, ele construiu um CT, deixou construído. E aí, bueno, depois o resto da história eu conto aqui. Tu não com... tinha trabalhado ainda até esse momento, assim, oficialmente, não? Não. Trabalhava pra, na é, tua propriedade eu, lá. Com, não, com 14 certeza. anos, uh, eu consegui classificar para morfologia de esteio meu primeiro cavalo. Nada a ver com o freio de ouro ainda. Tá. E aí eu vi uma possibilidade que eu poderia, naquele cavalo, correr a final do freio de ouro. Comecei a treinar. para o ano seguinte, comecei a fazer alguns cursos para tentar aprender a treinar era bem galchão, bem sem muita técnica no que a gente sabia, no que meu pai sabia, né? Meu pai lia muito, aprendia muito, mas era o que ele conseguia nos ensinar. E eu não tive muito sucesso. Credenciei tudo para semifinal, mas não passei da semifinal. Eu tentei uh, até até 17 anos, até 97 eu tentei classificar e não consegui. Tá a nossa família inteira não tinha conseguido classificar ainda para a final do Frei de Ouro, meu irmão, mais velho tinha tentado, meu pai tinha tentado, meu irmão James Santiago tentou já em funcionalidade ou motologia? já em funcionalidade, tá. já pro Frei de Ouro, tá. já, tá. já Frei de Ouro. E, e aí com com quando eu, com dezessete anos eu fui para São Paulo hum. em busca de conhecimento. Meu avô tinha montado um e centro de treinamento e aí eu fui em busca de conhecimento. Eu fui treinar com o Jango Salgado, ele abriu as portas. Meu pai me possibilitou, comprou um curso e eu fui para lá. 28 horas de ônibus ah foi de né? ônibus é, que <laughs> eu tinha aqui atrás <laughs> não nós não tínhamos no celular sim sim <laughs> e aí uh, eu fui para Lupércio lá em perto de Marília onde ele tem hum. o seu treinamento e lá eu morei três anos praticamente três anos dois anos e meio e uh, voltei para Rio Grande quando eu voltei comecei a namorar a Ju Uh, ficamos, ficamos um mês, um mês e pouco. Tive o convite para ir trabalhar, daí, remunerado com o Janco, em São hum. Paulo, para ficar de assistente dele, porque na época para mim era uma das maiores oportunidades que eu poderia ter. E meu avô tinha montado esse CT para mim. E aí, quando eu fui falar para ele que eu ia, ele brigou comigo, né? ele rompeu comigo. E aí, eu também estava começando a namorar a Ju, fui para São Paulo, fiquei 30 e poucos dias. E aí a gente ficava falando por telefone eu e a Ju e aí foi pegando as, dando saudade dando saudade primeiro atrito que eu tive lá que era só a desculpa que eu queria <laughs> voltar. Eu voltei, a Ju estava fazendo faculdade aqui em Pelotas. Uhum. Eu cheguei na Rodoviária <laughs> e ligou. Liguei para ela, O que tá fazendo, ela tá? Me busca aqui na Rodoviária. Então, <laughs> ah, e aí nunca e mais aí largou. E aí, e aí não larguei mais. <risos> <risos> Cara, mas me conta uma coisa. Uh, tu foi para lá com 17 anos. Tu ficou três anos, não? Ficou fazendo curso três anos. Levou todo esse tempo? Eu fiz um curso, tá, tá uh, de um final de semana e aí perguntei se tinha possibilidade dele me ensinar mais, que é aquele uhum. curso, para mim, tinha sido muito bom por conhecer e tal. Uh, e eles não, pode vir, fica como meu estagiário, eu troco serviço por informação. E aí, prontamente, eu arrumei minhas mochilas e fui-me embora. Uh, lá eu fiquei trabalhando, trabalhava, limpava cocheira, limpava teia de aranha, carregava alfafa, carregava, carregava ração, limpava cavalo, banhava cavalo, selava, desenselava... Uh, os cavalos para ele fazia todo o trabalho uh, debaixo, uhum. né? Demorei uns três, quatro meses para ele permitir que eu montasse e aí eu fui começando a aprender a treinar e a domar. Uh, o jango ele pratica uma modalidade que se chama Redis, que é uma, uhum. moda uma modalidade reconhecida no mundo inteiro, faz parte dos jogos ecuestres mundiais, inclusive. Uh, ele foi duas vezes vice campeão mundial nove vezes uh, campeão nacional quatro ou cinco vezes campeão do Porto Futuro que é a principal prova da modalidade e um cara com uma capacidade de conhecimento e de ensinar monstro assim melhor que eu já vi até hoje qualquer como nós estávamos falando do Monte Roberts antes ah, na, na, é na nossa conversa e a gente estava falando né de, de, de outras disciplinas e na Inglaterra em tudo que é lado, aonde tu falar que, que tenha cavalo de falar o nome do Jango, todos vão conhecer. É. Esse conhece, cara é um dos caras mais conhecidos no, de, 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 no mundo de equitação, de e treinamento. Nesse momento ele chegava a treinar crioulo? ele tinha crioulo lá? Sim. Uh, a Mariana Telecheia tinha cavalo treinando lá, o Roberto Davis da Cabana Infinito tinha cavalo treinando lá. Acho que a Butiá, uh, o Marcelo Bertagnoli, de Passo Fundo, da Sementes Cabem tinha cavalo treinando lá naquela época. E até isso, até a pergunta. Eu resolvi ser profissional porque eu comecei a ver que ele tinha um nível financeiro muito alto treinando cavalo. Ele tinha 28, 30 cocheiras lotadas, cobrava bem caro. Uh, os caras chegavam de helicóptero, os caras chegavam de caminhonetão, os caras chegavam... E eu via aquilo ali e disse, porra, eu quero isso para mim também. Aqui ainda era muito amador, aqui ainda não era tão profissional. Uhum. Aqui eram os pessoal que trabalhava nas estâncias, tinha muito pouco centro de treinamento. Muito poucos profissionais disso. Uhum. Era o pessoal que domava nas estâncias, que eram os capatazes ou peões das instâncias, que, ou filhos dos proprietários, que treinavam amador ali, treinavam-se, tipo fazia o trabalho diário e competinho uhum. e de lá eu comecei a ver que eu poderia sim ser profissional de aí. já era super desenvolvida essa profissão uhum. uh, que, que ele trouxe dos Estados Unidos né ele foi aprendendo nos Estados Unidos e eu fui aprender com ele em São Paulo e aí comecei a ver isso daí resolvi cara eu quero isso para mim mas tu já conhecia e ele é, antes? eu eu conheci ele assim olha o meu pai foi fazer um curso meu pai estava aprendendo meu pai era jurado do Freio de ouro tá. e estavam começando alguns treinadores como o Marcelo Bertanoli a implantar alguns sistemas de treinamento diferente aqui no freio de ouro tá. então algumas manobras como giro esbarro a questão de controle de velocidade começaram a aparecer com nível técnico muito alto no freio de ouro e a maioria das pessoas como era novidade a maioria das pessoas não sabiam nem julgar isso uhum. que era acostumado né, com todo o movimento tradicionalzão nosso gachão então, meu pai começou em busca de conhecimento técnico para poder avaliar. E aí, fez alguns cursos com Deleu, com Zé Paraguai e com o Django. E o que ele mais gostou foi, foi com o Jango. e ele me disse: Zé, eu gostaria que tu fosse lá, queres ir? Eu disse: eu quero. E aí, ele me deu esse curso e me mandou para lá. Só tudo, teus irmãos teve essa oportunidade ou os outros não quiseram. O único que quis continuar fui eu. Ah, tá Todos bem. tiveram a oportunidade, os meus irmãos. A capaz que tiveram na infância, mais tempo até que eu fui um pouco mais urbano na infância, eu gostava muito de esporte, de jogar bola, jogar tênis, e estar tá na praia, estar tá no cassino. Uhum. Meus irmãos fizeram por mais tempo na infância, uh, as, correram provas e tudo, me ganhavam, inclusive. Uh, só que daí, de um determinado momento para frente, onde precisou disciplina, comprometimento, responsabilidade, tudo isso daí... Aí eles abriram mão quem, <laughs> quem tem vontade mesmo. É, né? tu tem que abrir mão de muita coisa. Sim. Eu fui o único que abri mão. Tá. Realmente abdiquei de tudo. Que legal. E aí Sim, fui me embora, se fosse morar longe, né? É, e aí fui me embora, aprender e bueno. bueno. É, mas vale chamar a atenção já que tu já começou a te diferenciar. O teu pai já tinha esse espírito de inovação, de buscar conhecimento um cara vanguarda reconheceu um cara bom lá e já te mandou para lá tu fosse atrás de uma diferenciação de conteúdo justamente para tu aplicar aqui hum. e melhorar né então fica a dica aí que não adianta tem que procurar fazer o que ninguém tá fazendo aqui se espelhar é, não era normal fazer isso né não era não, normal não. não sofrimos inclusive preconceito na época em busca de novidades em Porque busca eu tava de... querendo meio que deixar de ser gaúcho aprender com os paulistas exatamente exatamente e só que eu particularmente sabia que podia dar certo e que não ia mudar nada da minha identidade nada da minha essência eu não perdi a minha essência meu projeto de vida como a gente conversou falando no início aqui era o freio de ouro então é, so, não vou dizer que sofri preconceito não é essa palavra não não, não é de vítima mas uh, passei por muitos momentos que que, que as pessoas me criticaram uhum. por causa disso e, e não aceitavam no início uma técnica que vinha de paulistas, que não era de gaúcha, da onde que paulista vai saber treinar cavalo, da onde que é americano, trazer coisa é. dos Estados Unidos, trazer cultura de fora, a nossa cultura é tão bonita. Eu nunca deixei de, de, de valorizar a nossa cultura, eu só fui atrás de técnica uhum. que conseguisse uh, me ajudar a treinar, a controlar o corpo e a cabeça dos cavalos com mais facilidade e poder explorar muito mais coisas que eles tinham para nos dar, como por exemplo a habilidade deles, né? Sim, a cabeça e o corpo, o corpo do é. cavalo. Ah. Zeca, desculpa, talvez eu me ah. perca um pouco. Do momento que tu começou a correr o freio de ouro até os dias atuais, mudaram as provas, as manobras? Não mudaram as manobras. As manobras são a mesma. Pode citá-las quais são, por favor? Primeiro é uma etapa morfológica, tá, que é julgado a conformação do cavalo, a morfologia do cavalo. Aí depois é julgado a andadura, que é uh, passo, trote e galope, são os três andares do cavalo. Tá. É avaliado tipicidade, desenvolvimento, né, progressão. E comodidade. Uh, depois é uma prova de figura, que são aquela dos fardos, que tem 15, um percurso pré-determinado que você tem que uh, percorrer esse percurso com movimentos de velocidade, em apoios de mão e pata certas, sem reações, uh, em alto grau de, de, de execução de dificuldade. Aí depois giro, que é a volta sobre patas, na né? cavalo gira parado uhum. sobre as patas, assim, com as. E, a, e duas esbarradas. Aí depois tem a prova de mangueira, que aparta na mangueira, faz o um movimento de aparte, depois fechada, e aí depois paleteada. São cinco etapas funcionais na primeira fase. Aí passa para a final, aí tem um corte de um X%. E aí tem, repete a prova de mangueira, que é a parte fechada de novo. Aí repete gira e girasbarro, só que daí ele é transformado no nome de Baiar Sarmento. Leva o nome de dois uh, idealizadores da prova. Hum. Tá? Que levam, essa prova leva o nome que é, é giro e esbarro. esbarro e giro, a mesma prova que tem no mesmo. Só que quatro vezes. Uh, e depois termina com paleteada de novo. Tá. Que é a prova com boi no meio de dupla. São as oito etapas funcionais. São as mesmas provas, com nível técnico muito melhor. Tá, entendi. O, evoluiu muito. Nessa, nesse percurso de é, tempo. Evoluiu genética dos cavalos. Os criadores evoluíram muito. Muito, muito, muito. Hoje os cavalos são muito mais fáceis de lidar, muito mais dóceis, muito mais. Muito Traseira mais forte, mais potência. Tu, é. são, Mas, são cavalos já selecionados, selecionados para, isso. para isso. E tu tens conhecimento de quais eram as provas executadas antes? As, as, A, nessas provas aí em Bagé, que foi dar origem ao freio de ouro? Provas oriundas do campo. Então, tinha algumas provas de submissão dos cavalos, como sujeitar, esbarrar, recuar. Uh, percursos de troca de, de direção, tá? E provas com gado, como laço, correr uhum. vaca na beira da cerca, fazer movimentos que eram oriundos do campo. Se juntavam para testar os seus cavalos e, enfim, por diversão também e por uma questão de seleção, que eram cavalos que queriam para serviço. Sim. E aí e um meio que, que comparar uns a, a criação de um com a criação do tá. outro para ver eram as vantagens do um, desvantagem assim para tentar selecionar o melhor cavalo. E a introdução dessas novas manobras, vamos dizer, veio de fora realmente? Veio de influência ou internacional ou a do maioria, São Paulo? A maioria. É, eu, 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 Oficialmente ela não é registrada dessa forma, tá? Mas eu digo que o freidura é uma mescla da equitação gaúcha, equitação clássica e equitação western. Que é a equitação que é essa que vem da rédeas, da modalidade do cowboy. quitação Equitação gaúcha por ser é Orion da nossa, então tem muita coisa nossa, até um jeito da nossa equitação. Uh, a equitação clássica por uma questão uh, que tem muita influência do exército, de manobras que tem do exército, como por exemplo do Coronel Baiano, do Wilson Souza, dessa pessoal que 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 conheciam manobras da equitação clássica do adestramento. E aí colocava como o cavalo se apoiar no posterior, uh, o cavalo fazer so a volta sobre as patas, tá. o apoio mão e pata certa, troca de mão e pata, uhum. né? Todos esses, esses movimentos. E aí depois, uh, com uma influência grande do Chile, Sim. com as esbarradas, giro, peixada, movimento do gado, todo do rodeio chileno. Uh, e aí. Terminando com uma influência muito grande da modalidade de rédeas, que daí veio esse giro com maior qualidade, um controle uh, do comportamento do cavalo muito maior, uh, as corridas muito melhores e esbarro muito melhores, e principalmente controle sobre o temperamento. Uhum, uhum. Pô, eu não sabia dessa forte influência americana no, no adestramento equestre. Oh, tu viu? Opa, foi, bem, tu viu foi bem, né? Tu até acertou. Tu mano. viu no adestramento equestre? Achei que tu ia largar um adestramento equino. <laughs> equino. Ah, achei. Mas, cara, é, é, é lá nos Estados Unidos, é um berço dessa, dessas técnicas mesmo. Os, os americanos Sim. são. Referência? Sim. Ou eram na época? Vocês assistiram o Yellowstone? Não. Sim, um, sim, eu um, sei. Um cara, é aquilo ali. É aquilo ali. Uh, são muito influentes do campo, da fazenda, do trabalho do gado. Né? Os cowboys são os, são os gaúchos daqui. Uhum. Os cowboys de lá são os gaúchos daqui. Uh, tem os, muito parecidos costumes. Com, uh, Uh, como é que eu vou te dizer? Qualidade de vida. A lida diária a também. A lida diária. É muito parecido. São muito campeiros. Uh, e trouxeram para dentro da cidade. Uhum. Trouxeram para o negócio. Sim. Esse trabalho do campo. Também iniciou nos Estados Unidos. Todas as manobras lá, todas as modalidades, também iniciaram de encontros de fazendas, de peões uhum. de fazenda donos de fazendas, de cowboys. Também com isso, uh, com movimentos entre, interfazendas, digamos Sim. assim. Sim. E aí foram for até conseguirem montar as manobras que, que são existentes hoje, hoje dentro das modalidades e, e expandiram pelo mundo inteiro. Que legal, cara. Ô, nós já vamos voltar para os teus 17 anos, que eu quero saber a tua primeira classificação lá. Mas só para eu não me perder aqui, que eu acabei me perdendo. <risos> <risos> uh, bah, esqueci agora. Ah! Já tinha cavalo criolo quando tu começou aos 17 anos? O cavalo criolo ele estava só aqui no Rio Grande do Sul ou já estava no Paraná, em outros estados? Já era bem forte no Paraná e Santa Catarina. Tá. tá. Já tinha um certo conhecimento na região do centro do país, ali São Paulo, Mato Grosso, Mato Grosso do Sul. Estava começando uh, a participar das, de outras modalidades, como rédeas. Tá. Tá. E fazendo, começando um trabalho de expansão tá de tocar para cima alguns projetos na época para vaquejada tu tens alguma data pra, da origem do cavalo criolo de onde é que ele veio quando é que ele chegou no Rio Grande do Sul como é que foi a criação é, dessa a raça a origem da, do cavalo criolo é, começa lá atrás é, na Argentina tá tá é, eu não tenho as datas na minha cabeça não sei isso daí sim tá? sim é. É que eu sou curioso, desculpa, hum, se não souber também não tem problema. Não, não, mas começa uh, na nossa região do Pampa, há 90 anos atrás. Tá. São. São 90 e poucos anos que a nossa associação registrou o primeiro cavalo. Pô? É, faz 90 e poucos anos. E aí começou na região de Bagé, e, e aí. Por toda a região do Pampa e depois veio tomando conta do Rio Grande do Sul e do Brasil todo. E já tinha na Argentina esse cavalo? Já tinha Chile na Chile também. Também chama de crioulo, O Cavalo lá, chileno é bem mais antigo. É. é a, a, a seleção chilena é. Acho que é. 200, 300 anos mais do que a nossa. Tanto é que o cavalo é. referência dentro do cavalo crioulo eu ainda. Eu com medo de precisar alguma data, não. porque como eu não estudei isso, não, ah, não, né, tipo... Tipo... Eu... Mas É o Orneiro, né? Essa é a grande referência ainda. Ah, o principal cavalo da raça crioulo, o principal pai, é o lá invernador negro. Tá. É um cavalo que veio do Chile em 1979, por aí, 78. Branco, né? É um cavalo tordilho, um tordilho. cavalo branco. É. Uh, esse cavalo foi o principal cavalo da raça crioulo. Ele até hoje, os descendentes dele ainda são as principais referências, os principais animais. Se e que não tá... netos, bisnetos, uhum. ainda trazem muito forte. E que forte. deve ser o maior reprodutor da história, né? Ele Sim, deve tá estar presente. É, ele, é, ele morreu em 94, se eu não me engano. E ele é o número um do registro de mérito até hoje. Pô? Pô? Ainda <laughs> existe o sêmen dele? Não existe mais sempre porque na época não podia. Tá... Tá? Eles não podiam inseminar na época, tinha que ser sua monta natural. Ah é. Hum. é isso, isso foi aprovado em 2000 Por leito 14, que, 2014, que é 2014-2015 foi aprovado. O que recente. Pra poder, É, Para poder ah, inseminar. inseminar. Pra, é, e mesmo assim tem um limite, são 150 Sim. doses que pode usar depois de morrer. É? Por legislação federal, por le isso? Não, não, da BCC. Da, da, ah, da, da BCC, Associação. tá, ah. perfeito, perfeito. Ah. Vamos retomar, então, lá pra, na, na saga da tua primeira classificação de final do, do Freio de Ouro? Tá. Tu estava lá com 17 <laughs> anos, tu foi, estudou, voltaste, começaste a Mas correr. voltou com 20. Aí, voltei com, é, com 20. É, com 20. É, voltei de 19 para 20 anos. Aí eu comecei a namorar a Ju. Não, pra te ter ideia, assim, ó, a tanta diferença foi. Meu pai criava praticamente 20 anos. Praticamente não, há 20 anos. 20, 20 e poucos anos. Nunca tinha conseguido ir para a final do Freio de Ouro. Três meses depois que eu voltei de São Paulo, eu estava na final. Mentira! Pumba. É. Eu credenciei uma égua. Uh, daí, por sorte... Eu credenciei em Arroio Grande. Por sorte, é, na época, teve uma FIC... Que eram a cada três anos, tem uma prova que é da Federação Internacional do Cavalo Crioulo, uhum. foi aqui em Pelotas, comemorativo, uhum. acho que era aniversário da associação, aniversário da Rural de Pelotas, foi aqui em Pelotas, e eu tinha feito uma média expressiva na credenciadora, e faltou peso de cavalo dos outros países da Argentina, do Uruguai, do Chile, uh, que não puderam vir por questão sanitária, por uma série de, de fatores, e aí ficou faltando cavalo para correr a SAFIC, e aí um critério que usaram na época era o ranking das credenciadoras, e eu era um dos primeiros, Pá, e aí é eu corria uh, antes de correr o freio eu corria a FIC, Pô? que é o top, top, né, representando <laughs> o Brasil em 2000. E fosse bem? Uhum. Fui mais ou menos. Fui para a final, mas não classifiquei para a final do freio nessa FIC. Aí, duas semanas depois, eu corri uma classificatória semifinal, que eu estava credenciado, devido ao credenciamento anterior, uh, em São Lourenço. Uhum. E aí fiquei em quarto, classifiquei para a pra minha primeira final do freio. Que legal. E aí eu corri o freio. Nesse ano eu corri, quando eu terminei de correr o freio, o Jango me fez o convite para ir trabalhar com ele. Hum. Bah, que situação, hein? Ah. Tu, gan... tu fosse pra final do freio que eu sei que foi pra conquistar ela de vez, né? Pra mostrar, olha aqui, eu voltei pra ganhar. E aí depois tu veio o convite pra te falar Quando eu morri a minha primeira final, eu não tava namorando ela ainda, eu ah, comecei não? a namorar depois. Ah, foi depois? No tá. pódio, Logo em seguida. No pódio, né? <risos> <risos> Logo em seguida. Aí o Jango me fez esse convite pra ir trabalhada, eu fui, fiquei 30 dias e voltei. Pode crer. E aí voltasse pro teu CT ali. Aí então. Meu avô te abrigado comigo tá. quando eu fui depois do freio de ouro. Já tinha te ele montou, ele fez tudo para mim. É. Com 17 anos já ah. tinha passado 3 anos fora. É, Voltou, é, já tinha, já. o homem ficou bravo <laughs> <laughs> E aí uh, ele montou tudo para mim, fez pista, cocheira, tudo que eu precisava ele fez. E aí e foi morar lá. Hum. Levou como projeto de vida. Então ele ia na terça-feira para lá e voltava na sexta para cidade para ficar final de semana com a minha avó Passava a semana comigo lá fora. Pô, que massa, Passava hein, final hein? de semana. E aí eu recebi esse convite. E, pá, o cara era muito foda. Desculpa a palavra, mas <laughs> é, o jogo era, é, era pra mim a principal referência que eu tinha na época. E aí eu disse, cara, eu não posso perder essa oportunidade. Aí eu falei pra ele que eu ia. E aí, ele, beleza, ele me apoiou, eu fui. Aí quando eu voltei, ele disse, não. Aí não me deixou voltar para casa. <laughs> aí... Agora é meu guri. É, agora é. E aí eu fui atrás de alguns lugares para alugar. Hum. Uh, aí eu tenho um amigo que trabalha comigo até hoje, o Matheus, o Zunto, hum. que pediu para um tio dele me alugar uma chácara. Aí nós fomos conversar com o tio dele, me lembro como se fosse hoje. Aí o tio dele nos alugou. Eu fui arrumar o telhado. Quando nós mexemos na tesoura do telhado, caiu a parede. Nossa Senhora! Barbaridade! Aí eu fiquei uma naquela situação emprenfado. sem um real. Eu tinha uma cheve e seis éguas que eu tinha que vender para fazer meu treinamento. Uma caminhonetezinha cheve, passava nos buracos e caía a porta. Nossa Senhora! Vai, era muito... E aí eu disse, puta, como é que eu vou fazer agora? Aí comecei a vender tudo. Vendi as éguas pro meu irmão, vendi umas nuvilhas que eu tinha e vendi a caminhonete. Já criou essa éguas? Já criou? Já. Crioulo. Já. Uh, nós tínhamos a, a minha avó... Desculpa, ri, mas é que não... É. É. A minha avó, a mãe do meu pai, uh, pra gente passar de ano, ela nos prometia uma égua cada final de ano. <laughs> Se a gente passasse, ela nos dava uma égua. Então a gente acabou, cada um tendo uma criação. A do Santiago era a menor, do meu irmão G. Não passava muito, não passava nada. Mas aí eu e Funica a gente acabou ficando com o número de égua boa. boa. Mas foi uma baita estratégia dela, cara, porque foi. pelo menos eu não botava fora o dinheiro, né? Era uma boa. É, e eu vendi essas éguas pro meu irmão tá. e construí esse galpão. Pô, que legal com a ajuda do meu tio também, do Fernando, do Fefe. muita ajuda do Júnior Guanabara, do Luizinho, uhum. muita, ajuda muita ajuda dele. Muita ajuda dele? Muita ajuda dele. Ele sempre foi um apaixonado por cavalo criolo também, foi. mas cedo. Sempre foi. Nós somos amigos desde criança e essa paixão dos cavalos ele traz do avô dele, né, do velho Luizinho e, e perpetuou dentro da Ah, já vinha do, do, avô, sangue. Dele, claro, do avô dele, Marcelo. Eu te lembro é. que é. ele contou que não, trouxe os né? cavalos de avião, uma coisa assim. Ah, não, não vou lembrar. Cavalo não era, era gado. As vacas, vaca, vaca holandesa, era vaca, é, vaca, vaca holandesas, isso é, eu lembro, isso é, é, eu lembro. Era era eu lembro. Vaca, e ele criava quarta de milha também, isso, de raça boa. E foi o primeiro cavalo que eu, que eu peguei nesses galpões que eu fiz nessa chácara que eu aluguei, foi dele. Uh, e aí ele mandou para eu para eu domar e treinar e meu tio também me ajudou muito fefe uhum. mas alguns outros amigos e enfim e aí eu peguei com seis oito cavalos na época eu tinha montei essas cocheiras e comecei a trabalhar ali seis meses depois cinco meses depois a Ju nos deu a notícia que estava grávida pô <laughs> foi tudo muito junto hein oh é, Zeca. tudo muito junto tudo muito junto. O cara tinha acabado de vender tudo que tinha. É. E aí descobriu que a mulher tava caindo. Que era, loucura. Era que fácil, quem né? era o primeiro? Eu tinha uma chefe, ela andava Ela andava, do tempo da chefe, ela andava segurava andava. a porta. Não, não era Nós íamos andando, a, era a tampa de trás caía uh -huh. e a porta do carona caía. Isso que era a gente amor, hein? tinha aí. que andar abraçado. <laughs> ah, era muito ruim. E aí, andava uns 15 km de estrada de chão, e aí, tinha uns buracão ah. quando chovia. Aí eu vinha muito bem, se assim, dava nos buracos, a porta. <laughs> e aí, era o que eu tinha, né? Porque daí veio a notícia que ela estava grávida. Nós tínhamos feito um mutirão: eu, minha madrinha, minha mãe, a Ju. Nós fizemos um mutirão lá para organizar essa chácara. Então, lavamos e pintamos a casa. Ah, meus tios e a minha mãe levaram louça. Tinha essas uhum. coisas de casa, assim, para me dar de presente, para começar lá e eu fiz um churrasco para comemorar tudo isso depois de tudo pronto fiz um assadão convidei todo mundo para ir para lá e convidei meu sogro <laughs> e aí meu sogro entrou mudo saiu calado e tal me deu um abraço tal foi embora aí eu tinha comentado com ele de pegar uma éguas dele para domar e coisa, mas aí ficou meio no ar ele não falou <laughs> nada entrou e saiu aí um dia a Ju chegou e para pai quer falar contigo lá tô... pai ele era todo metido a bravo né cara era um... Um brutal macho, era. Era. E todo metido, né? Cara. E aí eu disse: tá, cheguei suando, tremendo, né? Claro. Me sentei com ele, disse. É lá que tu quer levar minha filha para ir morar e tal, não sei o quê. É que nós temos. Não tem outro. Não, lá minha filha não vai morar. Disse. Aí disse, eu quero te convidar. Aí me contou um pouco do projeto da vida dele e tal, que ele ia desativar o ar, quero te convidar para vir para cá. Ah, troça era do sonho, né? Bom, conheceu lá. É, pô, lindo lá, lindo. <laughs> e aí, eu disse, tá, deixa eu dar uma pensada. <laughs> ah, que pensado! <laughs> que marra, hein? <laughs> Cara de pau, é <laughs> uma pensada. Eu não tenho nada, tô com a tua filha. Ah, deixa eu pensar. <laughs> Esperando pra nascer criança. Aí, desajustou: o que, que tu vai pensar? Aí eu disse: não, é difícil conviver comigo, não é fácil. A gente vai ter que conviver junto. Ele vai querer mandar em mim, eu não vou querer obedecer. <laughs> e aí ele é pai, é todo caprichoso, cheio de, né, de coisa com, a, com. Era dele, né? Na, Na casa dele, mesmo. é. E aí, eu, num primeiro momento, eu pedi para ele: disse, não, eu não vou trazer os meus para cá, eu vou seguir lá, vou seguir. Uh, mas aí ele ele tinha uma liquidação de cavalos para fazer, mas eu quero fazer um negócio contigo. eu Aí eu ofereci para ele de preparar todos os bichos do leilão, dessa hum. liquidação dele. Ele tinha vinte e poucas éguas de cria e uns cavalos quarto de milha, da raça quarto de milha. Preparar como? Não é só botar na. Domar. Uh, domar, botar na cocheira, cuidar, arrumar pelo, tá, estado. Tá, tá, tá. Deixar entendi. apresentável para apresentar para o tá, público. entendi. E domar. Tinha 21 que eram chucras. Caraca, hum. que trabalheira. Aí eu fui para lá eu trabalhava meio turno na minha chácara e meio turno no aras do pai da Ju. Aí é, terminei de domar, fizemos em dezembro uh, o leilão dessas éguas em Guaíba, fez a liquidação ficou sem nada lá. Aí desde aí a gente Eleva sentou, a combinou e eu levei os meus para lá. E, bueno, aí troquei pra ele. Ele ficou com uma duas águas que era a mimosa dele e disse: ah, só cuida essas águas pra mim e o resto é teu. Porra. Aí tem uma história legal também disso tudo. Que daí, depois de tudo isso, meu avô começou a me visitar e a gente crer, voltou ah, a se falar. E, enfim. Só tudo, coisa boa aconteceu. Só depois. coisa boa aconteceu. Aí, meu sogro tava morando em Porto Alegre. Tava num projeto da Cardio aqui em Porto Alegre. E E aí, meu avô chegou lá e eu tava construindo cocheira. Desmanchei um tambo que era do meu sogro. Uhum tinha um troço de ovelha, uma encerra de ovelha ah, e um tampo, sim. botei tudo abaixo e tava construindo cocheira e aí o meu avô ligou para ele e disse, Ah, esse filho disso filho daquilo, tu viu o que, é que ele tá fazendo aqui não sei o que e tal e aí passou para ele assim, ele disse Pá, livrando o meu quarto <risos> <risos> resto, tu, faz, tu faz o que tu quiser porra. não vai botar cocheira no meu, <laughs> meu quarto, quarto. É. <laughs> Mano, aí se juntaram os dois e ele tremeram. e aí desde 2001 eu tô lá aí eu que legal eu, Zeca. me mudei para lá e tô Ô, até hoje eu, vamos falar só um pouquinho sobre doma? vamos que eu acho importante eu acho uma parte legal e tu nos falou aqui um pouquinho antes com quem tu aprendeu a domar na lida então eu aprendi muito com meu pai né lá atrás com meu pai aprendi a domar uh, tinha alguns ajudantes do meu pai pessoal que domava na, na, no campo do pai lá como o marco antônio quando eu tinha uns 14, 13 anos, 14 anos, eu passei umas férias lá fora e junto com esse Marco Antônio, tá. ele tinha pego uns 20 cavalos para domar do meu pai. e Eu fiquei acompanhando todo aquele verão as domas dele. Uhum. Aprendi muito naquele, naquele ano e, e com meu pai muito. Meu pai Se me ensinava um muito. Se queixo nessa época? Ele não. Ele quem ele, o, o Marco Antônio, o Marco Antônio não. não. Já se diferenciava? Já ele. se diferenciava. E já me chamava atenção porque ele perdia mais tempo na base, enquanto os outros manhavam, derrubavam, ensilhavam e já saíam montado viajando. e fazendo. Ele demorava. Chegava a demorar uma semana para montar num potro. Só que quando ele montava, estava 300 vezes melhor do que os outros que já estavam sendo montados há 8, dez dias. Tu e, já percebia isso? Já percebia isso. E, aí e ele era reconhecido a que... já por esse. Era bem visto? O trabalho dele, o estilo de doma dele nesse momento? Pelo meu pai por nós, sim. Tá. Uh, em Pela geral, região, não, não, porque demorava. Entendi, ah, sim, mas demorava. E aí o pessoal queria para trabalho e tal. Não era muito valorizado. Então Tanto que, que, ele, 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 que ele acabou saindo e seguindo outro ramo. Pode crer, Ele não mano. continua E com o meu pai. Aí depois também, mais ou menos nessa época, o meu pai trouxe um cara que era o Zé Paraguai. Um cara que era muito laçador. E estava começando um cara que domava mula domava hum. e lidava com quarto de milha. E tava, tinha aprendido com o Mimi Bezerra, que era um cara que tinha vindo dos Estados Unidos, tinha trazido um dos melhores treinadores dos Estados Unidos para o Brasil também, para dar curso e tal. Esse cara tinha aprendido um pouco com ele. E esse cara veio para o Rio Grande do Sul e a gente fez algumas aulas com ele. Hum. E aí eu comecei a aprender algumas técnicas dessa modalidade com ele. E foi quando eu comecei a, nós começamos a estudar. Nós aprendemos dessa técnica, dessa modalidade nova, e aí começamos a estudar. E aí que nós descobrimos o jogo: não, mas tem um que Pode é o kart. Tem um que é o kart, é. tem um o <laughs> Papa lá. Né? É, esse que está nos ensinando aqui é filhotão. O bom tá lá. Qual é a primeira atrás. Qual é a primeira coisa é, que é tu entrega? Um... Parece o cavalo lá para. Qual é a primeira vamos coisa lá. que tu faz na doma? É, primeiro, tá eu amanso bem de baixo, tá? é, solto o cavalo, boto o cavalo para andar, rodar. Deixa ele cansar um pouco e aceitar a minha aproximação. Tá. Ele começa, ele é, alguns são bem bravos no alguns início. Alguns são bem bravos. A maioria vão. Eles vão tentar fazer. Cada um é, é um pouco aleatório. Cada sim, um sim. faz uma coisa. Sim. Cada um tem a sua personalidade. Cada um tem a sua personalidade. Mas, em geral, não aceitam a nossa aproximação. Tá. Uh, o cavalo, na natureza, ele é presa. Nós somos hum, predadores. Claro, Esse é o não. instinto. O cavalo é irracional. O cavalo não raciocina. Então ele age por instinto, e o instinto dele é de presa, é de Sim. caça. Então ele nos enxerga como caçador. Tá. Hum. Certo? Então a primeira reação do cavalo sempre é de defesa. Então qualquer tipo de reação é fuga e é, é, é defesa. Então é tentar reverter primeiro esse papel é tentar ter uma aproximação, tentar mostrar para ele que eu sou a segurança dele. A partir do momento que eu mostro que eu sou a segurança, eu começo a ser naquele momento em quem ele confia. Uhum. E aí a gente vai fazer um trabalho de aproximação. Aí apresento cela, escova, água. Alguns dias depois monto. Só físico ou tu conversa com o bicho? Também? Não, físico. Físico. Essa proximidade é, é física. Existe é. um contato de olho, por exemplo, tu tenta Sim, e... muito. Contato de olho e mão. Muito. Tá? Porque é pressão. Tudo que tu botar pressão, tipo olhar fixo nele e pressão com teu corpo, é, é, o cavalo ele trabalha, ele reage. Do mesmo jeito, vamos dizer. É, enfrentando a tua pressão e saindo da tua pressão. Tá. Então toda vez que ele sai da tua pressão e tu apresentar alguma recompensa, ele começa a associar que se ele sair da pressão, ele vai estar numa zona de conforto uhum. e aí ele começa a sair da tua pressão. Ele começa a não enfrentar mais a tua pressão. Tá. Então ele associa com isso daí. E qual é a recompensa que tu dá? Descanso. Descanso. Para ah, imediatamente. Eu... Descanso. Carinho. Afago. Uh, e a questão do som, porque o cavalo ele não entende língua. Sim. Uhum. Tá. Ele às vezes associa, por exemplo, tudo que é movimento que tu faz, tu usar o som. E aí a hora que o cavalo acha a saída, a hora que ele encontra o que tu quer, tu alivia, tu dá a recompensa, tu tira a pressão, ele vai se ele fizer esse som eu faço isso e ele me alivia. E aí, ele começa a associar o som com aquilo ali. Uhum. Então, tipo, tudo é uma associação de castigo e recompensa. Entonação. Castigo, trabalho, recompensa, descanso. Castigo, trabalho, recompensa, descanso. Entonação. Tem, isso chega a surgir algum efeito de tu falar mais doce, tentar se comunicar mais docemente com o cavalo do que de forma ríspida? Natural. Mais doce ou coisa não, mas de forma natural. Se tu, se tu lidar com uma energia muito forte, de forma muito ríspida, tu vais ter um cavalo ríspido e tenso. Tá. Se tu lhe dá de uma forma natural, com respiração normal, e, e normal, natural, sem levantar a voz, sem uh, aumentar a tua energia, sem... Colocar ele em perigo. Né? Colocar ele em perigo, e ele vai ser exatamente igual. Eu costumo dizer sempre, o cavalo é reflexo do cavaleiro. Perfeito. Uhum. Tu olha o cavalo, tu conhece o cavaleiro. É, é bem... E os cavalos de Zeca Macedo são top ah, Alguns <risos> <risos> tá, aí tu fica uma semana ali fazendo Então amansando, amansando ele, Aí depois a gente, eu começo tu a montar monta. tá. E aí que monta e que em primeiro lugar É só ele e aceitar que tu tá em aceitar cima Aceitar que eu tô em cima tá. aí Começar a caminhar comigo em cima Parar comigo uhum, em cima corre. Porque é muito importante eu ter controle antes de andar Com freio Sim. já? Não, eu começo pelo buçal, começo tá. pelo focinho Depois uhum. eu vou colocando, aí eu coloco o bocal que é um de couro, uma embocadura de couro que a gente usa para domar. E também freio, bridão. Um freio bridão ou bridão sem, sem a perna, e é que me facilita o meu manejo. Tá. Uh, eu vou tendo um pouco mais de flexibilidade através do bridão do que no bocal. E aí eu começo a acostumar com, com embocaduras uhum. e aí vou, vou fazendo isso. Tipo, eu vou colocando pressão, aí ele para que é sair da pressão, uhum. eu alivio. Sim. Aí ele aprende que eu, quando ele para, eu tiro a pressão ele começa a parar. E é assim com tudo, movimentos de perna, movimentos de mão, aí depois trote, galope, e... aí depois ponho no gado, Sim. e aí eu vou ensinando as Quanto manobras. Quanto tempo leva, mais ou menos? É. A gente demora nesse processo inicial uns 60 dias, nesse é, é processo inicial. Tempo. Aí depois ele passa por um processo um pouco mais avançado, demora uns oito meses. Hum, pô, aí depende tempo. de cavalo para cavalo Quanto tempo que ele vai Todo esse tempo ele fica lá contigo então, Todo esse tempo ele fica comigo ah, Eu tenho alguns criatórios que eu já tenho Um, um, um trabalho há muitos anos Que a gente uh, acaba uh, Já tendo sequência Então eu pego os cavalos aos dois anos, dois anos e meio A gente faz a toda a base E eles voltam para a fazenda, voltam para a estância Aí ficam trabalhando no campo Algumas éguas até eles botam em cria e tal e aí e eu vou fazendo outros. Uhum, e aí uh, fico com, por exemplo, um de 4 ou 5 anos que já passou lá nos dois anos comigo, que eu começo a competir agora. Aí eu já tenho de três anos e já tenho de 2 anos. Entendi. E aí eu começo o processo. Ele vai para casa para amadurecer, volta outro novo, vai para casa. Então se criou uma cadeia já. Sim, ah, sim. Já né? tem uma linha nunca. de... Então, tipo, linha de produção quase. É, a Santa Teresa lá o Pedro Mogli, a Harmonia, Santa Vitória, uh, alguns outros que estão começando a fazer comigo agora que é o Júnior, uhum. né, o Guanabar, é, que eu já tenho, tipo, eu estou montando os cavalos para competir esse ano, eu já, já sei que os já, que eu vou, você sabe, a que, base vem forte. Que tem para o <laughs> ano que vem e que tem para o outro ano, e a gente já Chira, sabe... E qual não. é a tua capacidade de atendimento lá? Hoje, 18 cavalos. Não consigo muito mais do que isso daí. só tu que fica Cheguei na lida? Te, não, nós somos três pessoas montando... Quatro pessoas, perdão, porque eu me esqueci do meu filho. Uh, somos quatro montando. Tá? E dois uh, na limpeza, um no escritório e uma moça na, na cozinha. Uh, 15, 16 horas por dia. Né? O pessoal trabalha nisso Caraca. daí. Caraca! Uh, dedicação Os que menos trabalho, mas... trabalho 9, 10 horas. Boa. Porra! É, eles trabalham muito e treinamento por dia quantas horas ali o cavalo fica no de 40 minutos a uma hora não, não é mais que... ou menos me tá ah, tem alguns cavalos não, não. É, tem alguns cavalos que a gente monta duas vezes que a gente maneja duas vezes porque é muito importante que a gente maneje com eles né tá. não abandone eles uhum. na cocheira então a gente vai ali monta 30, 40 minutos e largo, porque o cavalo, ele, primeiro que a natureza dele é de viver solto, em movimento. Sim. Então e ele está sempre guardando energia exatamente para a questão de fuga, para questão de fugir. Sim, para poder fugir. Então a gente tem que ter muito cuidado que isso daí não abandonar Então tu tem que Legal. manejar. Então a gente maneja duas, três vezes, né? Tira da cocheira, uhum. mexe, maneja e tal. E alguns cavalos, dependendo, que tem uns cavalos que são mais enérgicos, né? Tem mais que a gente tem que lidar duas vezes por dia montado. Então, tem um escola que nos toma mais tempo. outro nos toma muito tempo. Quando a gente tem tá sendo público. Energia potro. lá em cima. É. <laughs> Imagina. Toma, é. Tá aí, o teu filho é o Gabiru. É o Gabiru. É. O Gabriel, é. Eu vi o vídeo dele lá chegando com o, com o Guanabara Saladeiro para o recebimento do troféu ali. Isso. Ele ajudou a treinar? Sim. Uh, o Saladeiro, na verdade, o, o Júnior me ofereceu ele para venda. E aí eu vi a possibilidade de um cavalo bom para o meu filho, para o ah, Gabriel que ele, ele tinha ganho o Freio Jovem um ano antes, afinal do Freio Jovem é? e ele queria subir pro o pro profissional e aí só que os cavalos dele já estavam de, meio defasados assim já estavam começando cheio de vícios e tal e eu precisava arrumar mais bicho bom para ele e aí eu vi a possibilidade no Saladeiro que eu já conhecia por ter montado ele antes ele, ele tinha uns três anos e meio quatro anos Aí eu ofereci o um negócio de ficar de meio com o Júnior, de ficar sócio do Júnior nele, para dar para o meu filho correr, para o Gabriel. Uhum. Aí o Gabriel treinou ele um ano e meio até competir. Aí credenciou, quem credenciou nesse ano que ele ganhou no ano passado foi o meu filho. Classificou ele em Santa Vitória. E, e aí correu a semifinal de Bagé, não classificou. E aí que vem um episódio ruim. <laughs> uh, e lá eu dei uma. Eu primeiro dei uma entrevista infeliz. Eu falei que ele não tinha se dedicado e. Nossa! Enfim, não sei pra quem que eu precisava provar que meu filho não tinha dado, porque sei eu. Uhum. Tomei mijada de todo mundo, de dela. <laughs> de todo mundo que importa, ela. De todo mundo que importa. <laughs> é, e aí dei uma entrevista muito infeliz e ele se ofendeu muito com a entrevista que eu dei. Muito, muito, muito. Ele disse: Porra, vem pra cá, me dedico, me foda aqui, trabalho, faço. E aí tu, porra, tu chegou lá tu. Todo mundo sabe que eu fico aqui nas minhas férias em tudo. E aí Meus colegas, meus amigos chegou lá e disse: "Os caras que eu não me dedico, que eu não estava me dedicando". E tinha sido um momento ali de 60 dias, de 40 dias que realmente ele estava, tinha dispersado e que precisava naquele momento mais dedicação. Eu cobrei dele, mas eu também não entendi a idade dele. E que idade ele tem? Ele tinha 14, está com 15. É, tá. Poa, trino. E aí, quando ele chegou em casa, antes de eu sabia dessa ofensa dele, né? Que eu tinha ofendido ele com isso daí. Sim, você tinha percebido. que Não, bobado. Aí, uh, claro, porque eu queria justificar que não tinha andado tão bem. Uhum, uhum. E... Sim, na tua cabeça era uma justificativa, né? É. Ele pode melhor que isso, tá? Exatamente. E aí, uh, eu fui cobrar isso dele. Eu disse, cara, pro pai levar ele... Pagar mais frete, levar para escre escrever ele em outra semifinal, tá, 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 ele tinha direito a mais uma né, na repescagem. É. E aí, uh, tu vai ter que te dedicar, cara. Tu vai ter que vir para cá, tu vai ter que te dedicar. Desse jeito, tu não vai classificar. e tal. Não, eu já queria aproveitar e te dizer que eu não quero mais. Pá, daí tomei um choque, eu disse, puta merda, e tentei reverter ele na hora. Não, filho, quem sabe? Eu disse, não, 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 não quero mais. Aí virou a cabeça. Aí de noite, cheguei em casa, fui falar, da... Tava os três já com o discurso pronto. <laughs> aí me cagaram a pau. Aí eu vi da burrada que eu tinha feito, mas bom, não tinha mais volta, eu já tinha feito, pedi desculpe e tal, mas já tinha feito. E aí eu levei ele na semifinal, nessa repescagem, eu comecei a treinar. E aí na minha cabeça eu botei assim, então eu, ele precisa ver que se eu me dedicar, ele precisa ver que é dedicação, comprometimento e tal, sei que. E aí eu dei a vida nesse treinamento. <laughs> aí classifiquei ele, classifiquei, fiquei em segundo na semifinal já com uma média bem alta, com uhum. 2.400 de média, sobrando cavalo, tinha feito vários erros na prova. Então, digo, mais do que isso eu vou fazer. Então, tipo, posso não ganhar todos os freios, mas eu sei as notas que ganho freio. Uhum. Eu não vou ganhar todos, mas de alguma coisa eu vou ganhar. Para me ganhar, vão ter que fazer mais que isso. Na Sim. minha cabeça eu tinha muito forte isso. E aí, uh, 30 dias antes da final, eu me mudei para Rolante. Hum. Conversei com a Ju. Aí me mudei para lá para tirar a cabeça dos problemas de casa, de todos de outros problemas que vinham acontecendo. E aí me mudei para lá. E fiquei 30 dias concentrado antes do freio, treinando os três cavalos que eu tava na final do freio. Levei gado, levei tudo. O seu Evaldo Rosa da Estância Liberdade, lá em Rolante, me cedeu toda. Tu levou gado, três cavalos. <laughs> uh, para casa do cara. <risos> <risos> o cara me deu toda a estrutura para eu treinar. E aí, graças a Deus, eu ganhei e freio. Mas quem iria correr a final seria o Gabriel? Se, uh, classificasse, se, classificasse, se classificasse? Sim, sim. O projeto era todo dele. Gurizada, pra quem não sabe, isso aí a gente tá falando do Saladeiro, o Guanabara Saladeiro aí, foi o cavalo campeão do freio de ouro de 2023, essa é a história que ele tá contando. Mas que depois se teve um término legal, né? Porque ele é que foi entregar o cavalo para receber a premiação. Sim. Deu pra ver que ele tava emocionado, tu abraçou muito ele. É. Foi bem legal aquilo ali. Vamos mostrar essa parte? Dá para mostrar aí, Dudu. Vamos fazer, a gente faz ao vivo aqui, quem uh. sabe faz ao vivo. Uh, uh. Bota ali é, o segundo vídeo, por favor. Uh. Tu podes colocar. No início. Tu pode colocar bem no início aqui, por favor, Dudu. Que já vai ter essa cena. ali? Bem no início. Hein? Bem no início do vídeo. Bem no início, pessoal. Aí, ó. Com áudio ou sem? Com áudio, pode ser. É. Bota bem no início, Dudu. é nós falando aí. Não tem problema. Essa é a chegada, então, do Gabiru para entregar o cavalo para o Zeca Macedo. Bonito de ver, Tchê. É massa de reveza é Eu massa. me arrepio. Nem precisava falar. <laughs> eu nem ganhei nada, mas eu <laughs> me arrepio. Mas ele chegou com tudo, né? Ele chegou, chegou em cima. Tu viu né? que ele é, chegou, chegou com chegou, energia ele ali. Ele lá em cima. Tá, valeu, gurizada. Pode tirar aí, por favor. Só para exemplificar a chegada. Depois eu quero mostrar aqui alguns lances teus. Uh -huh. Lance, nem sei se é lance... <laughs> É, alguns lances que a gente possa para que tu possa comentar. O Zeca, tu falou que tu ia uh, com três cavalos na final. Tu, tu participa com mais de um cavalo? Sim. Ah, uh, eu não sabia como é que é isso. É assim. Ó. Uh, eu posso. É ilimitado, eu posso montar quantos cavalos eu quiser. Tá. desde que eu classifique. Tá. Classifique o cavalo. É. Tá. Quem classifica é o cavalo? O cavalo tá. Uh, são cerca de 40 credenciadoras tá. no Brasil, Uruguai e Argentina. Uh, depois sai para 11 semifinais, 10, 11 semifinais, onde uh, sai 540 cavalos para essas semifinais. 540, é. cara. Aí de, dessas semifinais sai 96 para final. Tá. Porra, mas é um monte de cavalo. Sai em, em algumas semifinais, dependendo do número de credenciadores que tem, uh, classificam 8. Na região de Santa Catarina, Paraná e São Paulo, classificam 4. Tá. Uruguai e Argentina, classifica 4 também. Hum. Aí na nossa região, mais no Rio Grande do Sul. Uh, é dividido em Norte e Sul, Rio Grande do Sul, como tem muita credenciadora, e classifica oito a semifinal. Tá. Uh, e mais a final dos inéditos, que é a final do Bocal de Ouro. Então, dessas aí, tu credenciou, quantos tu credenciou, tu vai para as semifinais. Tá. E, a gente varia as regiões, para não concentrar sim, os cabalos na mesma região. A gente vai para as semifinais, passa para a final. Quantos tu classificar, tu corre na final. Eu costumo correr 4, 5. Meu máximo foi 8, 7 ou 8. Caraca! Cavals. Só que tem uns gurias, o Daniel Teixeira, esse alemão Barbudinho que tava ali, eu que vi. me abraçou. O Dudu Quadros, o Fabinho, o Guto. Mais algum que eu, que eu possa estar tá me esquecendo aqui. Uh, chegou a classificar 12, 15, acho Mas que. Mas ganhou cinco vezes, não. Uh, o Daniel, acho que ganhou cinco vezes. É? Uh. Daniel tem cinco títulos. Tem o Milton Castro, que trabalhava com Maneca Viana, é. que trabalhava na Santa Idivídea de São Lourenço. Tem oito títulos, mas também monta pouco cavalo, não, não costuma montar tanto, é mais ou menos parecido comigo. Uh, daí tem o Daniel e eu com cinco títulos, que somos segundo dos maiores ganhadores. Pô, que massa! Pô, que legal. Eu não sabia que chegava a montar tantos assim. Ah, que bacana! Ah. Cara, mas e aí Bastante tá? E, e, mas então <laughs> deve ser difícil. Pô, isso aí, cara. O cara classificar quatro, Porque... é, é, é. cinco? E aí o dono é. dos outros cavalos, pô, tu, tu ganhou é. com esse, não ganhou com o meu? Não é, tem mas, essa cobrança, não. não. De algumas pessoas tem. Tem? Tem. Claro tem. que tem. Uh, Os caras inveja tem é tudo. Vaidade pura. É uh, vaidade. vaidade pura. Vaidade pura. É. Uh, tem, tem essa cobrança. Uh, normalmente eles nos mostram no início já. O cavalo? Não, o dono. O dono. Já tá. nos mostra que, que, tipo, quantos tu tens? Sabe? Uhum, já te faz uma pergunta, entendi. tu já, opa, já sei onde é que eu vou abordar. Tá. Então a gente já vai mais ou menos preparando. Então, quando a gente chega na final, não que e ele saiba, mas a gente tenta ser o um, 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 máximo que a gente pode de, de transparência na situação para tipo não apresentar nenhuma novidade para ele Entendi. não ser nada mas calibrando negativa. as, as é. expectativas então a gente vai trabalhando já isso daí para que ele já vai sabendo conhecer os melhores cavalos uhum, que o dele não uhum. tem tanta chance que tal, tá, então a gente já vai conseguindo uh, Sim, manejar vai isso aí o Zeca eu queria saber uma coisa aqui Como, uh, no que que o cavalo criolo é bom por que, que ele é tão bom? Por que, que vocês amam essa raça? Quais são as principais características que diferenciam ele? O freio de ouro é a prova mais completa de uma só raça do mundo. Do mundo? Uh -huh. uh, primeiro, habilidade, coração, né? uh, garra, né? vamos botar essa palavra, uh, habilidade e rusticidade. O que, que é rusticidade? É o um cavalo que ele é apto a qualquer intempero, tá. de frio, calor, uh, doença, dor. Ele umidade. é muito rústico, umidade. Ele é muito rústico, muito rústico, sem perder nenhuma qualidade esportiva, sem hum. perder nenhuma qualidade funcional, vamos tá. falar assim. Uh, são cavalos de boa comodidade, de bom temperamento. Uh, com uma habilidade para movimentos laterais e principalmente com gado, muito grandes são animais com instinto muito vaqueiro uh, e extremamente mansos, principalmente nos dias de hoje que são super selecionados. Muito mansos. Uh, e uma coisa que é aficionante mesmo, assim, sabe? É, é apaixonante, é o freio de ouro. É a modalidade, porque ela é muito complexa e. Eu não sei se outra raça seria capaz de fazer. É? Não sei se outra raça. Quarto de milha de trabalho se aproxima um pouquinho. Não sei se tem essa rusticidade, não sei se tem esse coração e esse limiar de dor que a raça crioula tem, sabe? Tipo. O cavalo criolo é, é muito forte para isso. E até teve um cara que, para mostrar essa rusticidade e a força do cavalo crioulo, ele montou aqui no Brasil, foi até os Estados Unidos. A cavalo não teve? Teve. Ele foi recebido lá pelo presidente americano é e tudo, mesmo? andou na naquela principal avenida. Não foi do Brasil, foi de Buenos Aires. Foi de Buenos Aires? É. Mais longe ainda. Desculpa, só que daí não foi, acho que até teve no caminho um crioulo que teve, que é o Cavaleiro das Américas, o Felipe Massetti. Esse cara, ele veio dos Estados Unidos, veio do Canadá até Barretos. <laughs> A cavalo. Crioulo? Não. Eu acho não. que na Argentina ele pegou um cavalo crioulo. Ah. Ah. Uh, tem a história do Gato e do Mancha, que saíram de Nova York até Buenos Aires, ou de Buenos Aires até Nova York, fizeram esse daqui. Tem, tem os dois cavalos empalhados aí, do Gato e o Mancha, que são. Ah, o Gato primos. e o Mancha são os cavalos. São os cavalos. Pô, que, que, massa. que é, é, de Dom Emílio Solané, que é o. Criador mais antigo da raça criou um, um, dos mais antigos. E da essa, raça E toda essa seleção, esse aprimoramento que a raça vem tendo, os preços dos cavalos são absurdos, são altos. Esses cavalos premiados ou até os que vão que são qualificados para a final, eles são colocados em uso na lida do campo, de fato? Muito deles. É. Uh -huh. uh, os cavalos que ganham normalmente não, tá? Ah. Porque eles vão para de prêmio para reprodução e Acaba servindo como investimento financeiro. Uhum. Então, tipo, vendem coberturas, usam uhum. para melhoramento genético dentro das criatórios. Então, ele acaba ficando só na reprodução. Mas esses cavalos todos são feitos nessa lida: uhum. Uhum. eles são produzidos, tomados, treinados e, até chegar no nível de competição, eles são feitos nessa lida. E muitos deles voltam para a atividade uhum. nas estâncias. Uh, eu sou um pouco curioso aqui, eu tô embalando aqui nas perguntas. Uh, eu queria falar um pouco de preço dos cavalos. Tu tá. tens como falar alguma coisa, Tem, alguns valores c... de Tem. cavalos que já bateram não recorde? Sim. Pra gente ter uma noção de grandeza, o que que, o que, que é o cavalo criolo, quanto vale, qual foi a maior venda, alguma coisa do tipo? É. Depende do mercado, depende na hora da pessoa que está disposta a pagar. Não. Sim. Isso é muito importante. Uh... O cavalo que eu ganhei em 2016 foi vendido por 2 milhões e meio. Teve um cavalo aqui, o Equador de Santa Divisa, que na época tinha sido o cavalo mais caro a ser vendido por 11 milhões. Pomba? Uh, foi campeão esse, ao menos? Não, pai de ganhadores. Ah, produziu campeões. Pai de ganhadores. Uh, produziu campeões. 11 milhões? 11 milhões. Caraca! Uh. Mas tem gente que compra em condomínio, assim, né? Nesse, algum... Esses dois foram... Foi ah. comprado por condomínio. Uh, Teve o cavalo Impulso, uh, o J.A. Impulso, um cavalo que foi comprado por 3 milhões, 3 milhões e pouco. Foi comprado por um proprietário só. E é mais ou menos... Como é que eu vou te dizer, cara? é São super tá os cavalos que têm aceitação de mercado. Tá. Super valorizados. No geral, não é não são esses valores. No geral, é um valor comercial acessível. E o que, que é um valor médio, vamos dizer? 20, 30 mil. Tá, 20, 30 ah. mil um cavalo. Crioulo bom, ah. qualidade. O um finalista do freio de ouro, 100 mil, 90 mil. Ah. E aí, se ele tem aceitação de mercado genética, como pai ou mãe, isso valoriza muito. Valoriza mais. E não é só os 100 mil ou 90 mil, porque o não, cara não. tem que manter esse cavalo tem que manter. também, que custa caro, né? Custa caro. Custa aí cerca de 3.000, mil, 3.500 mil por mês. Cada ah. cavalo. Cada cavalo. Pá, tá louco, Otávio. E vá milho, <laughs> vá carinho, tá maluco? <laughs> cara, a gente tava vendo aqui as cenas, eu e o Vicente aqui, e eu disse: eu não sei quanto vale esse cavalo, não tava tá falando de saladeiro. Não sei, Vicente, talvez uns 200 mil, 300 mil. Não, que tu dissesse que depois estaria avaliado em mais de um milhão ali o cavalo. Não. A gente não tem noção, né, cara? É muito dinheiro. O... Porque eu te pergunto isso. Te perguntei se ele é colocado na funcionalidade o cavalo ou se ele funciona só como uma obra de arte como um artefato para o proprietário poder exercitar a vaidade dele te dou um exemplo assim por exemplo eles não quero colocar errado não estou dizendo que todos os criadores não, não são dizer. desse não, sentido não. nem nada mas é isso ele é realmente funcional na propriedade do dono ou se só serve para tu amarrar ali na árvore no churrasco e dizer, olha aqui meu cavalo vale 500 mil reais, não sei o que. Porque tem muito disso também, né? A vaidade. Nós é. estamos falando de algo que é movido, a, a, esses valores são estratosféricos pela vaidade, muitas vezes, né? Sim. É uma disputa grande econômica, não sei. É, né? Disputa vaidade. de ego. Ah... Disputa de ego. ah. ah Bom para o mercado. Tem, algum, tem algum, alguns. Vamos falar assim: os criadores. A grande parte dos criadores, quase 100% dos criadores, não tem isso. Uhum. Tá? Porque eles trazem da sua essência. Uhum. Certo? É, inclusive, trazem culturalmente um apreço, um ciúme, um, um, um cuidado muito grande, um zelo muito grande pelos seus cavalos. Uh, os investidores. Numa grande parte das vezes, tem por isso. Aí a função do cavalo é outra, né? Aí caso. a função do cavalo é outra. Aí a função do cavalo é competir, é massajar o ego, é... Uhum. Uh, alguns não, entendeu? Alguns criadores compram pela paixão ou, sei lá, por lembrança do passado, por... Uh, <laughs> Amor, à raça por mesmo. Por projeto de vida, por Sim. querer entrar nesse meio tão sadio, num meio tão bom... E aí acabam fazendo investimento por uma realização pessoal. Legal. E tu me citou outro dia que tu já treinou um cavalo do Galvão Bueno também, né? Já. É, porque ele é um investidor forte, Botinha né? Botinha queria levar ele lá em casa. É, eu, é. é, Eu já trabalhei pra ele. <laughs> e era cavalo criolo do Galvão criolo, também? Criolo. é. ele né? é um investidor Platina. forte, né? Ele é cri... gosta é. muito, né? Ele desenvolveu... Ele hoje não, não tá mais investindo no, não? no cavalo crioulo, não. Ele acha que ainda tem, mas não, não tá investindo, não é... Ativo. Ele, não vou me lembrar agora, mas talvez 2007, por aí, 2008, hum. eu montei uh, na extinta prova BT Paineiras, que era quando construíram um projeto em Porto Alegre, projeto Querência lá no Terraville. Hum, tá, e aí sim. tinham algumas provas particulares, e uma das provas era a prova BT Paineiras, da família Bastelhechei. E, e aí essa prova, eles faziam dois anos de competição, e ele comprou uma dessas éguas e mandou ele o batalha, e aí, mandaram para eu treinar e competir nessa prova. Hum, com eu legal. trabalhei Com Isso. Ah, que legal. E, Eram sós. E o Basto Celexei, essa família, é muito tradicional também, né? Na criação? Ah, tá, é. Se não há mais, uma das mais tradicionais. Que então, idade tem um cavalo que. idade média, assim, um cavalo para participar do freio de ouro? Entre seis, Sim. média. Tá. Entre 6 e 12. 6 e 12. E, e tem cavalos que participam de vários seguidos, assim? Tem, tem cavalo que já correu oito finais. E, e tem cavalo multicampeão? Tem o Colibri Matreiro, um cavalo que é tricampeão, único da história. Tem o J. A. Libertador, que é o cavalo que é bicampeão, primeiro bicampeão da história do freio de ouro. Depois o Matreiro foi bi, tri consecutivo. Poto consecutivo, é, deve... O Colibri Mateiro foi tricampeão consecutivo. Ah. Porque são muitos cavalos, né? Eu tava falando são aí, muitos. são 540, depois pro final vai 96. Cara, é uma peneira? Pô, gigante. Tá louco? E todo ano tem alguém querendo superar ah. o outro, né? Pô, então é. E são poucos, então, que ganharam mais de um. Não, a gente. São poucos que ganham mais de um, são só esses dois. Tu vê? Tu vê, não, Na tá história louco, são cara. só esses dois. Que loucura, tio. Ah. E o cavalo se desgasta no, no... no treino ou. Por que, que ele é esperado anos depois, assim, digamos? Ah, porque sempre tem renovação, né? Renovação, uhum. cavalos mais jovens. Uh, como é uma prova muito complexa e o cavalo é um ser irracional, é muito difícil ele compreender todas as manobras e executar ela com excelência. Tá. Principalmente uma prova que associa gado. Hum. Então é muito difícil Tu acertar o treinamento para cada prova. Às vezes o mesmo cavalo, tipo, eu tenho anotado aqui tudo que eu fiz, minuto, vai tenho tudo anotado aqui que eu fiz para ganhar o freio do ano passado no Saladeiro. Se eu fizer a mesma coisa esse ano, não dá certo. Não dá certo. Eu preciso inovar, eu preciso fazer conhecer, um treino eu preciso novo. fazer um treino novo exatamente para eu tirar vício para uhum. eu é, porque eles começam a criar alguns atalhos, é, Começa a criar de recursos. O cavalo começa a fazer atalho, então é, começa a atalhar. Começa... Sim, começa a ficar experiente, cara. Começa exatamente, começa a, ter, a criar recursos para não fazer ou uhum. para fazer antes. Tipo, uhum. uhum. se Eu quero chegar nessa garrafa. Para que que eu tenho que ir lá e voltar sim, aqui? Ele já começa a querer atalhar aqui, né? <laughs> <Da manche. risos> é, então, e os cavalos começam a fazer isso. Então, tu precisa ter um sistema de treinamento bastante sólido tá. e para te poder ter recurso de, de contornar esse tipo de reação do cavalo. Que interessante isso, cara. E questão de saúde, né? Sim. Todo atleta acaba tendo é claro. algum... Bota um cavalo pra nadar? Ah, algumas pessoas botam. Tu não? Eu... Se necessário, sim. Se, se for por indicação a veterana. a A indicação é manter exercício sem impacto. Tá. Tá. E uh, questão de fôlego, resistência uh, de fôlego ou algum trabalho específico de lombo, de... Não é um trabalho que dá preparo físico. Não tá. é uma coisa que só o nado vai resolver. Tá. Mas ele, associado com um bom programa de treinamento, ele pode ajudar muito. Tem que ter um pouco de cuidado o nado, porque às vezes ele pode desgastar. Hum. O cavalo se desgasta, ele não dá preparo, mas ele precisa de preparo para fazer. Uhum. Uhum. E aí ele acaba desgastando um pouco o cavalo e o cavalo acaba perdendo uma explosão muscular. É. Oh, E eu quero ser o seguinte: a tua. Tu é bom mesmo e na funcionalidade. O teu foco não é morfologia. Não que são é duas competições diferentes dentro é. do Freio de Ouro Morfologia não não são duas fases diferentes é, ah. é que assim olha existem as exposições morfológicas tá tá que não tem nada a ver que não é que não tem nada a ver com Freio de Ouro uh, a raça crioula tem são três pilares tá são três provas que são de seleção certo que não fazem por, prova das provas parte das provas esportivas que é morfologia Freio de Ouro e marcha de resistência hum. certo a marcha é uma, uma, um tipo de cavalo totalmente diferente dos da morfologia do frei de ouro. Ah. Uh, a morfologia que afinal é na expo Inter que tem todo que é uma ferramenta de seleção para evoluir biotipo né todas as características e o frei de ouro é mais completa que ele associa a morfologia com a função então é tipo um morfofuncional. Entendi. Entendi. E aí ah. é uma prova só. O freio de ouro é é, não é distinto da morfologia. Tá. Eu acabo tendo, eu preparo funcionalmente para o freio, freio de ouro, mas eu acabo tendo que levar bonito. Uhum. Eu tenho que levar ele bem composto, pelo bonito, bem musculado, com um pouco de gordura. Não levar ele tão fino que não seja. Uh, como é que eu vou te dizer que não que não seja vistoso. Não tempo. seja vistoso, exatamente. Te pergunto assim tem um pouco de charme do cavalo também para ser avaliado no desempenho a funcional a apresentação dele total cavalo mais expressivo leva uma vantagem muito grande girar Caval... nas patas é normal mas ah. cada um tem o seu jeitinho e o seu sim. sim cada cavalo tem isso um... é levado em consideração é levado em consideração existe um critério de avaliação que ele é universal Tá. existe um critério de avaliação ele pode ser executado de várias maneiras dependendo do cavalo Uhum. Tá? Mas ele precisa, por exemplo, nem tu usou o exemplo da, do giro de pata Tem que ser apoiado no posterior com velocidade Sem apresentar reação Entendi Entendeu? Então cada cavalo vai ter o seu jeito de fazer, desde que faça isso daí tá. Que legal uh, Fazem uso de hormônio no cavalo? É proibido É proibido uh, É usado em algumas épocas como terapia tá. Por necessidade Uh, então, não 100%, mas se for uh, indicado. Mas não pode ser usado em época de competição porque tem exame antidoping. Tem, bom. Não pode nada de esteroide. Pô, legal, hum. legal. Quanto tempo como é que tu falou Tu tava tá, tu, preparando desse ano, mas tu sabe que vem outro. Quanto tempo mais ou menos tu começa a namorar o cavalo para até. Ah, esse vai. Tipo assim, daqui a dois anos, daqui a três daqui anos, a dois anos. Dois é. anos. Então já, é um, anos, já vai e te meio. preparando na já. cabeça antes, assim já. dois anos. E aí o proprietário já fica sabendo ou não. Então, cara, a gente tem que ter um, <laughs> um pouco de cuidado. Alguns proprietários, sim. Mas ah, tu criar expectativa, expectativa é ruim. É. Porque primeiro, que tem muitas variáveis, tem muita sim. coisa que pode acontecer. Sim, pode acontecer qualquer coisa no meio do caminho. Né? A gente está lidando com o um ser vivo. Então eu já cometi esse erro algumas vezes de, criar de iludir, uh, ele cedo, fazer um investimento de um ano e meio, dois anos. E no final não dá certo. Uhum. Então eu tenho que ter um pouco de cuidado na hora de falar. Só que por um outro lado. Se tu não eu, fala. Eu, se eu não falo, ele não investe. <laughs> claro. Então a gente tem que ter um certo jogo de cintura pra lidar com isso e teve daí. Teve cavalo né? que te surpreendeu, que tu achou que não ia dar nada e foi Sim. super bem? Sim. Teve. Chegou a ser campeão não? Já fui campeão. Vamos falar um pouco da tua é, cinco da... vitória? Não, da... vamos começar da história, porque ele voltou foi pra final e a gente é, nunca mais viu. Como é que foi a notícia para tua família quando tu classificou? Porque, porra, é o que tu disseste, já estavam criando há 20 anos, chegou ali o Zeca Macedo e é. classificou pra final. Foi loucura? Cara, uh, me lembro como se fosse hoje, assim, eu tava no fundo da pista ainda com os colegas, que, com os competidores, e o meu irmão, com um amigo nosso, veio correndo atrás da arquibancada. Quando ele veio correndo, eu já vi que ele tinha visto a planilha e ah. que eu tinha classificado e ele veio correndo e, foi, e é um pouco eu, essa imagem muito forte na minha cabeça porque é um pouco a síntese de tudo sabe tipo tudo que nós procuramos naquele momento tinha acontecido e aí logo atrás dele meu pai minha mãe meus avós Pô, ah, todo mundo para vir me abraçar e a gente saiu muito muito contente com aquela e desde então a gente vai a todos os finais todas as finais desde a sempre foi... comigo meu pai não vai mais porque faleceu mas está sempre conosco mas toda a minha família, minha mãe, meus irmãos. Que legal. Uh, meus Uma tradição filhos. de família mesmo. Tradição. tradição de, família. de família. Que bacana, cara. Pô, que massa, hein? Pá. E aí, que, que colocação tu ficou nessa tua primeira final? Pá, fiquei mal, eu acho que eu fiquei em último. <risos> <risos> Mas, Mas tava lá! Eu fiquei em último ou penúltimo? Fiquei ali. E aí, é. quanto tempo depois, como é que foi a progressão e o desenvolvimento? Quanto tempo depois pra ser campeão? Em 2004, foi quando eu recebi. Em 2013, eu recebi o Ganadeiro da Harmonia, o cavalo que eu ganhei na minha primeira final do freio. Tá. Hum. Uh, eu recebi esse cavalo primeiro cavalo com morfologia expressiva com chance de fazer alguma coisa com habilidades pra fazer alguma coisa que eu recebi dei a minha vida treinando esse cavalo uh, daí credenciei ele final de 2003 corri a semifinal uh, em Bagé em maio de, de 2003 não classifiquei fiquei na reserva aí duas semanas depois classifiquei ele aqui na em Rio Grande na semifinal de Rio Grande uh, treinei bastante até a final do Freio de ouro naquela final eu virei o eu virei o primeiro e o segundo dia em primeiro uhum. na, naquele ano virei sábado para domingo em primeiro ganhando freio de ouro aí por imaturidade falta de experiência acabei meio fazendo algumas escolhas erradas Caí para quarto e fui quarto não tinha alpaca na época hoje teria sido Frei uhum. de Alpaca. Uhum. Mas já foi uma vitória, né? Já foi uma vitória. Só que tudo tem um porquê também. Às vezes as coisas. Foi bom não ter tido a alpaca, porque provavelmente ele teria parado de competir com um dos freios, ia pra reprodução ah, e eu não teria ele. Sim. Ah, entendi, então, entendi. Eu, Hoje eu vejo até com bons olhos não ter, não ter esse tido. freio de alpaca. Porque no ano seguinte tu voltou com ele. Aí eu voltei no ano seguinte, fui freio de bronze. Pô. Aí já foi meu primeiro freio, né? Primeira, primeiro pódio, fui freio de bronze. E aí uh, um grupo de investidores, um veterinário Fernando Gonzalez, que trabalhava comigo, uhum. que era o veterinário dos meus cavalos. Disse, cara, eu quero um cavalo, preciso uh, me encomendar um cavalo para ganhar. E eu disse, um aí eu nós temos cavalo. Ah, nós temos. Não, temos um ganadeiro, cara. Tem um ganadeiro. Ah, ganadeiro, cara, tem um ganadeiro. Aí foi, foi meio que foi na minha, assim, sabe, tipo, tá. Mas por que, que ele desconfiou, tu acha? Porque a gente já, vinha já tinha 3, visto. 4 anos tá. com e ele. Quando perguntei: tem um cavalo é. para ganhar? O cara é disse: Eu tenho? já É, é, é. é. <laughs> e aí, uh, 11 proprietários compraram o ganadeiro. Tá. Fizeram uma proposta financeira e compraram o ganadeiro. E aí a gente virou ele, ainda esse não saiu para reprodução. Ele virou de 2005 para 2006 treinando direto. Hum. Não parou mais de treinar. Aí eu credenciei ele, classifiquei em Montevidéu naquela época, já fez uma baita prova em Montevideo E aí vim e ganhei o freio em 2006 com ele. E aí, como é que foi? Como é que foi? Loucurada? Cara, loucurada. Chorou? Assim, né? Foi... Ah, muito. Nós todos, né? Ah, nós tínhamos um, a realização de um sonho de... De fatia, De todo mundo. Da minha família, né? da nossa família... Da família dos criadores do cavalo, do tio Lauro, do Leonardo, do Matheus, do Rodrigo, de toda a turma. De 11 famílias que, tavam, que tinham <laughs> investindo. comprado, investindo. Uh, foi muito forte, muito forte. Uh, esse cavalo a gente herdou desse título, a gente herdou uma das nossas maiores amizades, que é o Marco Antônio Dotti, que é um paulista, cara, um mega empresário de São Paulo. Queria comprar um cavalo, comprou uma cota do ganadeiro. Primeiro cavalo que ele comprou, uma cota do ganadeiro, ganhou o um freio. <laughs> Pô! Cara chegou aqui. <laughs> e fizemos uma baita amizade. Hoje ele não cria mais cavalos e somos super amigos. Então tipo, ele revolucionou a minha vida profissional. Ali eu, mudou tua vida. Totalmente, totalmente. Ele foi o divisor de águas da minha vida profissional. E a realização de nós tudo, muita choradeira, muita festa, muita comemoração e posterior a isso muito trabalho. Que daí para frente eu comecei a pegar muito cavalo. Aí começou a brilhar mais oportunidade. Aí o Pila entrou. Total, total. Porque, assim, ano seguinte, chega um grupo de investidores e precisa de um cavalo para ganhar. E eu tinha visto um cavalo correr 15 dias antes. Aí eu disse, eu tenho um cavalo. <risos> <risos> Aí, só que, claro, não estava comigo, né? Sim. Aí indiquei o senhor de Santa Tereza. Hum. Liguei para o Fernando, ó, tá aqui o cavalo. Aí esse cara fizeram. Começaram a namorar, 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 oferece, pede tanto, oferece tanto, que daqui a pouco saiu o negócio. Ganhei o freio em 2007. Pô. Com o senhor de Santa Teresa, uma escolha minha também. Aí do, chega 2008, eu tentei o bi com ele. Tá. Fui prata. Pará, 2008, é. Não, fui. eu tribei, mas é que tu ia ser o bi, uhum, né? E vinha ganhando até o final. Putz! Leva o nome do meu filho, Gabriel, por causa dessa, dessa final. Que eu fui prata, é o nome do meu, do meu filho. Legal. Tem. E aí, em 2008, eu fui para prim, minha primeira final do Bocal de Ouro, que é o final de inéditos, e ganhei. Fui freio de ouro com a Quistoi de Santa Juvita, que passou pelo mesmo processo. Você eu preciso de um cavalo para ganhar... Só que ele estava comigo de novo. Disse, eu tenho. Curizada, já sabem como chegar no Zeca Macedo. É o seguinte, um vai ali no, no cassino, a 2KM do cassino, para ali Zé. no lado esquerdo e Zeca, eu preciso de um cavalo para ganhar. Tem. Tem é <laughs> tiro dado pro Gil deitado, Zeca Às vezes dá certo, às vezes dá errado. Ah, já quase apanhei bastante. Cara, impressionante. <laughs> e assim foi indo. Aí, em 2008, fui prata com o, senhor, com o senhor e ganhei o bocal de ouro. Depois, em 2009, eu ganhei com o matreiro, que foi o meu freio mais inusitado. Por quê? Porque? Uh, era um cavalo muito bom, coração enorme, mas um cavalo que não tinha tido uma boa doma. E que eu não tinha conseguido nem passar da semifinal do ano anterior. Uhum. Credenciei ele em terceiro, numa credenciadora. Levei ele na semifinal, levei no bocal, fui nono. Levei ele na, na semifinal da região, não entrei. Fiquei na reserva e não passei para a final do freio. E aí o proprietário me perguntou: tá, o que, que vamos fazer? Eu disse: cara, minha opinião segue a mesma com ele, só que a gente vai precisar de tempo. E aí o cara comprou a ideia, Marcelo Moraes, da Camila Castellano um cara que eu tenho uma gratidão enorme. Porque esse cara, ele foi comigo à morte, assim, sabe? Tipo, uhum. deu a vida naquele projeto. E aí me falou, eu disse, não, só vou parar o dia que tu desistir. Pô. Aí eu virei treinando aquele ano no cavalo, classifiquei em terceiro também, de arrasto, assim, bem por terra. Mas tu tava acreditando ainda. Dos três cavalos que eu tava na final, era o meu terceiro. Ih, hum. cara. Ele não era... Hum, não era treinando, filho. ele não tava o meu melhor cavalo. O coração dele é que fez ele ganhar? Que fez ele ganhar, no dia da final, ele derreteu. Ele derreteu. Porque, por cara, é, é muito é, legal, né, cara? O que, que é? Porque tu falou dele e tu te referiu ah. ao coração dele, quer dizer, a alma ah. do cavalo, é o isso. cavalo ali mesmo. É. Porque, que relação tu faz dele, tipo, com um soldado ou contigo ali? Ele percebe que ele tá entrando numa final? Sim. Você percebe. Uh, eu acho que a troca de energia de tudo é, cara, a mesma coisa que jogador, por exemplo. Mesmo advogado mesma uhum. coisa que tem para frente de um juiz uhum. uh, defender sustentar tua, sustentar tua, tua tese uh, tem gente que cresce e tem gente que se retrai e, e, e quando eu falo de coração é assim é, é por exemplo é, tá cansado tá a ponto de exaustão e respirar se e, então vamos e tu, tu, sente e não, isso. tu sente isso. Tu sente isso nos cavalos. E esse cavalo foi o cavalo que mais me entregou isso. Ele o Temprano foram os cavalos que mais me entregaram isso. Eu tô todo... ah, Tem... <laughs> esse cavalo... Ele iniciou uma prova... Ele é azarão total. Assim, uhum. tipo, ninguém acreditava nele. E, e aí ele iniciou a prova super forte. E eu acho que o que fez ele ganhar é exatamente isso. Tipo... Ele não deu bola para Dor, uhum. ele não deu bola para público, ele não deu bola para som, ele não deu bola para frio. Ele, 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 iniciou competindo forte, ele terminou, terminou forte. competindo forte. Que legal! Num dos anos mais difíceis, porque tinha muitos cavalos consagrados correndo. Baca. Inclusive o senhor tinha, tro é? tinha trocado de ginete. Hum. O senhor acontece isso em bastante? 2009 acontece. O senhor trocou de ginete, tentaram com outro ginete, aí foi bronze eu ganhei com o Matreiro. Que legal, massa, cara. hein? Que, que massa! Esse cara. foi o que te deu mais orgulho não? O Saladeiro que o saladeiro me deu mais foi orgulho. Saladeiro foi com mais orgulho. É, porque o Saladeiro, primeiro com 44 anos. Uhum. tá Então, tipo, numa coisa. Ah, o Zeca tá velho. <laughs> ah, é? é? Essa coisa, sabe, tipo, desacreditado. Uhum. E, e algumas pessoas conhecem os meus problemas pessoais, sabem uh, do, do quão difícil foi o ano para mim uhum. vários anos, né? Então, tipo, ah, tá acabado, não vai chegar mais... Desacreditado. E, totalmente desacreditado. Aí eu cheguei com um cavalo de 6 seis, seis de morfologia, saiu em quadragésimo. Hum. Então, tipo, peso morfológico praticamente zero. E aí o que ganhou foi a demonstração de... Esforço e dedicação do meu trabalho. Sim. Que apareceu muito o meu trabalho, saiu em quadragésimo, Sim, chegar em primeiro. E ganhei. Ganhei. o meu coração também. O, o meu coração, o coração dele, exatamente. O Júnior nos falou aqui na, na entrevista que vocês venderam dias antes, né? Uh -huh. E ele disse assim, não, cara, é que assim. Ele não tinha ido muito bem na morfologia, é. gente não tinha ali a expectativa, mas vendemos, né? Se eu soubesse que ia ganhar, não tinha vendido. Cara, e Vendeu aí. Deu na quarta e ganharam na quinta, na, no, no domingo, domingo né? É. No domingo. E tal, o cavalo era teu também e tal. Uh, como é que foi a sensação, assim? Na hora tu nem pensou nisso. Mas Ou depois, pensou? no almoço, na agenda, putz, vendemos. Não, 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 Porque assim, ó. É... Várias pessoas na hora vieram me dizer, ah, tu deve estar tá descabelando, arrependido. Uh, a gente, eu conheço o mercado, uhum. né? eu vivo disso aqui, né, cara? Eu sei. Poderia acontecer isso aí? Pô, poderia. Sim. É, para mim foi bom, eu ganhei credibilidade, porque Sim. a gente vendeu o que é bom, a gente vendeu o cavalo que ganhou. Cumpriu a palavra, né? sem Cumpriu a palavra. E, então a gente ganha credibilidade sempre na, nessa coisa séria, na coisa de trabalhar bem, fazer a coisa bem feita. Uh, e as pessoas. Uh, como é que eu vou te dizer? Quebra um paradigma. De que ganha quem tem mais dinheiro, ganha uhum. quem tem mais, sei lá, marca. Marca. É, na final, em qualquer disciplina, pode, sei lá, durante o ano, em, em coisas mais escondidas, em qualquer disciplina, na final, não tem essa. Vai ganhar quem merecer, quem naquele momento estiver mais feliz, mais bem preparado, é o que vai ganhar. E, e esse cavalo, um ano atrás. Uh, por 25 mil não, tivesse quem, não tinha quem comprasse. É mesmo? Aí eu assumi as despesas por 50% dele para dar para meu filho correr. Então esse carro não tinha valor de mercado nenhum um ah. ano antes. Nós vendemos por 100 mil. Que loucura. Vê, Sim, já era um lucro grande, né? <laughs> Tá louco. Sabe? Tipo, não, não tem como a gente dizer, ah, vou me arrepender. Não. Não, não tem como. Não tem como, claro. Sabe? Não. Claro. Zeca, eu quero fazer uma, uma coisinha aqui. Mas antes eu quero pedir pra todo mundo que tá aí, muito obrigado por estarem assistindo. Quem não é inscrito, se inscreve aí no canal, dá-lhe o dedo no like, que isso aí nos ajuda um monte. Manda alguma pergunta pro Zeca Macedo aí que no final a gente vai ler, tá? Zeca, eu queria que tu fizesse uma... uma, uma comparação, que tu fizesse uma análise da, da tua situação. Porque... Uh, tu estava relatando aqui antes da gente começar a conversa, até de forma muito modesta, tu falando da tua importância na, na mudança do cenário do Frei de Ouro. Porque no início tu chegou com novas técnicas, um novo método de trabalho. Tu citou aqui que tu estava sendo desdenhado, não estavam te valorizando. Que tu queres trazer técnica dos paulistinha aqui para o Rio Grande do Sul, não estavam acreditando nesse teu método de trabalho. Tu deu, tu disseste até que muitas pessoas estavam tentando te desestimular, desistir disso, tu quer eu te ensino, mas tu acreditou no teu trabalho tu seguis fazendo dessa volta por cima. Tu citou aqui ano após ano de 2004, 2005, 2006, 2007, 2008, 2009, nós estamos até 2023 e o Zeca tá no top sempre. Agora tu pega e tu relata dizendo que, pô, achavam que o Zeca tava morto, 44, <laughs> desacreditado. Parece que tu tá revivendo novamente o um momento de aprovação. Que tu viveu no início, que tu tinha que mostrar que tu era bom. Só que agora parece que não basta tu ganhar tudo que tu já ganhou, tu tá tendo que te provar novamente. Fala um pouco sobre isso. Cara, eu acredito que todo meio de competição, eu acho que os atletas e quem compete em alta performance passa diariamente por isso. É, toda segunda-feira é um novo dia de, de provação Boa. tanto para quem perde como para quem ganha. Eu sempre uso esse ditado porque eu aprendi que ela existe para todo mundo. Segunda-feira existe para todo mundo, para quem perde, para quem ganha. Para quem perde tem a chance de recuperar. Né? E para quem ganha, se não continuar trabalhando, vai perder. vai perder. E então essa questão dessa aprovação, eu acredito que todo mundo que compete de alta performance de alguma forma passa. Uhum. Uh, no nosso caso é bastante evidente, sabe? Na nossa profissão é muito evidente, assim, sabe? Tu começa a andar mal, tu tens que passar por um processo de aprovação tudo de novo, como se tudo que tu já viveu não servisse para nada e aí tu tens que, que voltar e... então eu tenho que ter até isso aí eu tô com muito cuidado porque eu venho passando ano após ano uma, um certo questionamento de parar uhum. de parar em alta teu mesmo contigo mesmo meu comigo sabe de não deixar eu cair de rendimento para parar porque eu tenho novos projetos e eu, eu dependo muito da minha qualidade dentro de pista então eu tomo bastante cuidado com isso aí só que só que sim a cada ano a gente tem que, que provar e eu sou muito sacana comigo nisso daí eu me cobro muito sabe assim de, de resultado eu começo a não ter resultado eu me questiono muito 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 aí acabo tendo que provar para mim mesmo também mas senão, se tu não fosse assim, tu não seria o campeão que tu é, né, mano? Vamos falar real. Não, pode ser. Com certeza. <laughs> é. Mas o Pedro falou uma coisa que eu acho que passou em branco aqui. Uh, quando tu veio de São Paulo, tu veio com, com uma série de conhecimentos e técnicas novas, isso, né? Por favor, atualmente. E logo tu tivesse resultados expressivos. Uh, e a gente estava conversando antes aqui, é isso causou diferença na prova, causou diferença na história da competição, o teu desempenho. Sim, sim. Eu acredito que sim. É muito difícil a gente falar da gente, né? Sim. É... Uh, só que assim é, Mas nós se vimos... tu não falar, quem é que vai falar, Zeca? Nós temos que reconhecer <laughs> as tuas vitórias E a tua importância falando É, eu sei, mas é isso <laughs> aí, o cara tem que falar mesmo Porque foi tu que fez, cara Nós uh, Nós vimos o Marcelo Bertagnoli Em 95 Chegar com uma técnica nova Junto com um treinador que se chama Carlos Deleu, Um paulista que hoje mora nos Estados Unidos uh, Um cavalo girando Parando uh, Fazendo manobras que até então Nós não sabíamos fazer. E aí uh, teve uma fase muito boa o Marcelo, e, só que ele não era profissional dessa área, tentou uma época abriu um centro de treinamento, mas ele tinha outros negócios para cuidar. E aí seguiu a vida dele, corre até hoje, não com tanta pretensão, mas seguiu a vida dele, mas ele que foi quem chamou a atenção uhum. para essa nova técnica. Ele ganhou o freio de 95. Uh, e aí sofremos bastante preconceito sabe dessa questão nova de indumentária de cultura de sabe uma, um certo um, um conservadorismo nosso gaúcho normal uhum. tá uh, e aí com uma pouca aceitação para as pessoas que trabalhavam que sei não eu não vou fazer esse trabalho de paulista eu não vou fazer essa doma eu não vou fazer esse treinamento eu não e aí resistiram, resistiram, resistiram. Algumas pessoas para julgar, outras pessoas para domar e treinar. Resistiram durante muito tempo isso daí. E aí, na minha geração, que eu fui atrás, no final da minha adolescência, eu fui atrás de conhecimento, fui aprender com o jogo, tudo que eu já contei aqui. E aí eu voltei, né, no início dos anos 2000. E, e eu fui, uh, durante muitos anos consecutivos, ouro, prato, ouro, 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 prato, ouro, prato. Então, muitos deles que eram resistentes, vieram opa, ou a gente para e aprende, e aí muitos me procuraram, muitos trouxeram os paulistas para cá, foram para lá, foram para os Estados Unidos, foram, foram em busca de informação, de novas técnicas, e aí chegar no nível que nós chegamos hoje. Porque senão eles iam passar o resto da vida uhum, atrás ótimo, né, por uma questão esse sistema de treinamento junto associado com a nossa experiência associado com a nossa capacidade que nós somos vivemos do, a gente vive o cavalo uhum, então desde criança então nós temos uma certa habilidade uma certa capacidade uh, e aí junto com uma técnica que te ajuda muito a tu dominar o corpo e a cabeça do cavalo quando eu falo dominar o corpo e a cabeça é exatamente isso sabe o corpo e a cabeça é dominar o emocional do cavalo e controlar qualquer parte do corpo do cavalo flexionar Uh, e controlar qualquer parte do corpo do cavalo isso fez com que a gente conseguisse explorar muito mais coisas do que os cavalos têm para nos dar e é o que trouxe a evolução até hoje uh, eu acredito que se eu não se eu tivesse dado ouvidos a Juta aqui é testemunha de muita coisa de muita coisa uh, se eu tivesse dado ouvidos se eu tivesse tido dúvida do caminho que eu estava seguindo com certeza eu tinha desistido com certeza eu tinha parado não tinha tido sucesso eu tinha parado e eu acreditava muito que a hora que eu conseguisse encaixar né o que eu já conhecia com muita coisa que eu vi aqui dos meus colegas aprendi muito com Milton Castro com Colares com Daniel com Afonso com seu Wilson é, eu aprendia muito com eles diariamente mas associado ao conhecimento uhum. Uh, técnico, daí teórico, uhum. né? Uh, nós somos oriundos do cavalo, somos oriundos do campo, pouquíssimo didáticos, uhum. não temos a cultura de passar diante do nosso conhecimento. Eu trouxe de São Paulo, trouxe com essa técnica americana que chamo, enfim, hoje eu não falo mais assim, eu não distingo mais, uh, mas uma forma uh, de ser prático e teórico, de uhum. saber o que que eu estou fazendo, por que que eu estou fazendo. E aí isso fez muita diferença, e aí todo, praticamente todos os ginetes começaram a aprender comigo, me procuraram para fazer cursos, passar, fazer estágio lá em casa, enfim, inúmeros ginetes. E Trazer treinadores de fora, como o Jango, o Deleu, o Gilson o Diniz, que são os caras consagrados no mundo da Redes aí, trazer para dar assessoria pra gente ter esse controle sobre os cavalos. Que Parabéns, legal, Zeca. Pô, Parabéns, mano. Mas parte da história ah. mesmo. Né, Só o que, que me deu vontade agora, Zeca. Tu sabe prender ele um sapucaia? <risos> <risos> <Que>? <risos> Você tá louco, cara? Você é ruim no Rui, sapucaia? Rui, Rui. A Juliana lá rindo. <laughs> Prendo ô, ô Zeca, o lixo Para Zeca, o cavalo mudou muito nesse tempo? Desde que começou lá, o cavalo, porque tem, vai tendo selecionamento genético Até e tal. Em peso. É, o cavalo em si mudou muito? Sim. Hoje nós temos um cavalo de temperamento muito melhor. Hum. De capacidade morfológica bem evoluída, são cavalos grandes, bonitos. Uhum. Uh... E muito bons funcionalmente. E principalmente de temperamento. Aumentou o peso, ficando a fun... parte traseira. Exatamente. E a frente mais leve. Pra o cavalo ter tra... essa agilidade de troca de. Pedrinho manja, tá ligado? Ah, pra poder é trocar a, caia, a direção rápido e ter a agilidade necessária. Exatamente. Né? Exatamente. O motor fica na garupa e o leme fica na frente. Que legal, que. Legal. Yeah. o oh, Pedrinho. Uh, <laughs> que tu então, que gostou pensando. de sapukai, negão? Yeah. Uh, não, eu queria <laughs> perguntar: qual é o reconhecimento internacional? Porque tu. Tanto da prova quanto do teu desempenho, como é que você? Visto, porque tu dissesse que é a prova mais completa do mundo. Né? Então, porra, cinco é. vezes campeão é o Ronaldinho aqui. É. A, raça, a raça crioula, ela tem em toda parte do mundo, mas ela na Europa, nos Estados Unidos, ela não é tão forte. Tá. Tá. Na Ásia, na África, ela não é tão forte. Ela é bem forte na América do Sul. Uhum, tá? uhum. Na América Latina, bota, pode ser. Mas na América do Sul, porque é maior concentração de cavalos estão no Brasil, Argentina e Uruguai. Tá. Aí, pelo, até pô. pelo jeito que cria gado, né? É, é, exatamente. Uh, a repercussão dentro desses países é enorme. Ela é hoje a principal prova da FIC. Pô. que legal. Então ela, ela é reconhecida como a prova da FIC é o freio de ouro. Caraca. Uh, no, na, no resto do mundo. O pessoal vem, tem curiosidade de ver, tem, uhum. é, reconhece a dificuldade, uhum. uh, mas ela aí não é uma prova que pegou ainda para cima. Acho pela dificuldade de logística, uhum. enfim, toda sim. essa. O não, americano tô, gostaria? Pra... Tu acha? Acredito que sim. Tu já foi em alguma lá nos Estados Unidos, alguma competição para ver? Ou, tem skinzeca para ver. Não, tem que ir. Ah. lá nos Estados Unidos tem muitos cavalos. convites pra ir para lá. Vai, cara. É. Leva a Juliana e <laughs> se embora. Que, que, que raça eles usam lá nos Estados Unidos? Hum, várias. Tá. Mas a que predomina dentro dessas modalidades de trabalho, o quarto de milha. Quarto de milha. Ah, mas sim. várias. Por exemplo, ah. tem as raças de pismo, tem a raça de velocidade. Ela é, lá tem... é mais desenvolvido tudo, né? É. Tem de tudo. Mas a quarto de milha predomina. No sim. Brasil, a raça quarto de milha tem maior número. Ah, é? Por uhum. ali, falta São Paulo, Minas, ali é, é maior. Ô Zeca, uh, eu queria ir direcionando para a gente terminar. Só vou te dizer o que vai acontecendo agora. Eu vou te fazer uma pergunta. Depois de Sapucaia. É, eu eu depois não sei eu mais quero esperar. que a gente analise aqui os videozinhos rapidinho e responder umas perguntas, tá? Só para te avisar. Mas eu não quero terminar essa nossa conversa porque ninguém é campeão sozinho. Eu queria que tu falasse da importância da Juliana na tua vida, que com certeza deve ter, porque vocês estão juntos há muito tempo. Ela acompanhou todos, altos e baixos aí, ela segue ali e pelo visto se tudo é uma cavala. Quem te domou foi ela, pai. Tchê, ela doma bem. Ela, que... ela doma bem, Pedrinho. Cara, é... ela me chama atenção diariamente disso aí. De... Da importância que a minha família tem pra mim. Minha família, amigos, em especial ela. Uh, a Ju abdicou da vida dela durante muito tempo para viver a minha vida. Dez anos, talvez. A Total criou os nossos filhos nas intempéries da raça crioula. <laughs> Rústicos igual o cavalo crioulo. Criou os nossos filhos da forma com que, que deu, para não perder as viagens, para não deixar de estar nas finais de freio, para não deixar de estar nos principais momentos profissionais. Uh, às vezes abrindo mão de coisas que ela gosta para fazer as minhas coisas, às vezes abrindo mão de coisas que ela odiava e fazia. Uhum. Sabe? E, então, teve muita importância nisso daí. A família dela, na verdade, em geral, tem muita importância em toda a minha vida. Uh, nascimento da Luana, da minha filha, eu acredito que seja a maior responsável de eu ter atingido um nível de, de responsabilidade, de, de maturidade, de responsabilidade, como homem mesmo, sabe? De, de, de assumir que, cara... Outro vira, outro vira agora, agora não tem mais volta, agora não é mais um, agora são três. E aí, com 20 anos de idade, 21 anos de idade. Então, a gente assumiu juntos e conseguimos chegar. A gente sabe tudo que a gente passou de dificuldade, tudo, tudo mesmo. Ano passado a gente passou uma dificuldade financeira monstra. E a gente tinha que chegar e a gente chegou junto. Massa, ah, muito é. massa. Parabéns, Juliana, também parabéns, pela, parabéns. pela carreira, porque a carreira dele, na verdade, é de vocês, da família, é. tanto tua a família dele. Parabéns para todos vocês. Uh, eu queria pedir vamos mostrar o vídeo, Vicente. Ah, o Dudu tá no banheiro. Pode falar, Juliana. Eu quero mandar um beijão para o Gominho, o Zé Inácio, que está nos assistindo. Freio de ouro, categoria infantil. Boa! Ouro e prata. Pum. Categoria Infantil 2023, esteio. é Filho do Matheus, um dos proprietários da Cabanha Harmonia de Santa Vitória do Palmar. Que legal. Que são os criadores do Ganadeiro Cavalo que eu ganhei o primeiro final do Freio. Massa, pô, massa. Tá nos assistindo. Como é que é o nome dele, Gominho? Gominho tá com 8 ou 9 anos. Pô. Mentira! Ah. Mergulhão já, mergulhão, mergulhão e dos bons, pô. É. Um abraço, Gominho. Abraço, Gominho! Muito massa! Ó, chegou o Dudu, vamos mostrar ali. Eu vou te dando aqui a minutagem e. Tu já tem anotado, mas igual, né? Nesse, nesse vídeo aí mesmo, tá? Vamos só mostrar esse vídeo aí. É. Esse vídeo aqui, gurizada, tem alguns dos melhores momentos do ano de 2023 no Freio de Ouro, com o cavalo Guanabara Saladeiro. Não é pilotado, é pilotado por Pode dia. Ser, sim. Pilotado por Zeca gineteado. Macedo, gurizado. Não, gineteado é para ficar em cima. É ah, o ginete, tá é. Uh, vamos ali 3 minutos ponto 28, oh, Dudu a ideia aqui eu peguei alguns pontos das provas para que uh -huh. tu possa dizer qual a prova é qual o objetivo o que que tem que se fazer para que a galera que não conhece possa porque embora isso cara isso aqui é cultura pura né isso aqui é cultura é um estilo de vida de muita gente é cultura pura e tu vê a gente estava é esse vídeo aí Como é esse aí? Eu acho é, que... é esse vídeo aqui As sete horas não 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 desculpa é outro é. vídeo ah, tá. é o menor <laughs> Isso, o de 26 minutos. Aí, esse aí, 13 Que os guris estavam vendo aqui e disseram pô, a gente nunca foi ver uma prova dessas, então... Aí, aí, aí. Aí, ó. Aí, ele, ó. Aí, ele passando na morfologia. Baixa só o som aqui, um por favor. Aqui a ideia, acho que aqui é a primeira etapa é a morfologia, né, Zeca? É, é a primeira etapa da, do free, o julgamento, avaliação morfológica. Tu pode destacar alguns pontos que são importante analisar para que que não é o forte desse cavalo, é. né? Não é o forte, mas ele também não é ruim. Tá. É que o que, é que acontece, ele é um cavalo de pouco volume e aí dentro da final, onde se juntam os 48 melhores uhum. da categoria, ele acaba ficando um pouco miúdo dentro tá. da fila. E aí ele fica um pouco para trás no posicionamento da fila. E aí acaba que precisa ter nota para todo mundo. Entendi. Do um baixado de 10 até ele, Sim, ele acaba saindo com uma nota um pouco Se ele entrar num grupo de cavalos menores, ele sai bem. Ele vai sair melhor. Qual Porque é o ponto forte dele morfologicamente? É selo racial. Ele é um cavalo que tu olha, tu olha para a cabeça, crina, franja, orelha, cabeça, tu olha que ele é criolo. É criolo. Tu olha e não é, tem dúvida, é criolo. É criolo. Muito típico, muito típico. Principalmente cabeça, orelha e franja ali, olha. Uh, a questão da altura das patas aqui também é um ponto relevante, morfologicamente. É, quanto mais próximo ao chão, melhor. para quê? Pra poder alto. dar os giros mais rápido, ser Exatamente, mais ágil Se apoiar melhor. Perfeito. Uh -huh. uh, bom, aí vai começar alguma coisa, mas vamos pro meu outro Agora ponto. É a andadura. Ali. Ah, que tu falou a andadura e também tem a questão do conforto, é uma questão estética o conforto. Não, é porque é uma. O que tu mais usa para trabalhar no campo é a andadura. Sim. É o passo, trote ou galope, uma das três. E se tu tá num cavalo de cômodo ruim, tu não tem consegue estranho. trabalhar o dia inteiro, tu termina o dia, o dia demolido. Então isso como ferramenta de seleção é muito importante. Tá. Mas o critério é visual do conforto, tem que o parecer é que o visual. cavaleiro está é. confortável no O cavaleiro no andar. tem que ser bom mentiroso. <laughs> Esse aqui é o trote. É. é. Vamos ali no 6 minutos e 43, por favor. Acho que agora já vai começar a mostrar alguma parte da primeira aí é a figura. Aí é legal, o início dessa prova é muito legal, porque esse é um dos pontos fortes desse cavalo é essa prova aí. Que qual é o objetivo? Velocidade, apoio nos posteriores ah. e sem reação, boca fechada, cabeça para baixo. Ah, isso é, é a reação. E velocidade, Olha sempre no apoio é. certo, ó, a mão e pata o mesmo lado. Ó. Tem que ser radical nesse nessa prova. Tem que prova. ser radical. Ele ele tem que tem correr em alta velocidade, ainda. reduzir muito forte, fazer contorno para os dois lados. E isso fazer sem reagir é muito difícil. É? A gente olha esse cavalo fazendo aí parece fácil, uh, mas se tu vê um número um volume grande de provas, se tu pegar e botar no início lá aquele vídeo de sete horas, uhum. se tu botar aquele vídeo aí, tu vai ver que não é tão fácil. A maioria não faz. E tá. como é que tu treina para ele não reagir? Ou é do, do espírito dele mesmo? Cara, é treino muito técnico, muito. Eu vou treinando os movimentos separados. Hum. Eu vou treinando devagar, aí eu fixo aquele movimento e começo a colocar pressão. Tá. E aí vou vendo que até onde eu posso colocar a pressão. Ele vai me dizer, tipo, aqui eu comecei a ficar ruim. Tá. Eu paro de botar pressão, fixo naquela velocidade. Aí, aí vou aumentando vou até chegar ah, é no um ponto que eu quero. Ah. Vamos no minuto 8.50, por favor. Que eu acho que já é a segunda prova da. Esse é o giro. Olha, a volta, ó, ah. A pata parada no chão, a pata de dentro, ó, Olha. Toda apoiada em cima dela e a volta rápida. Sempre três giros. Dois. Dois, dois giros para cada lado. O Felipe Neves, que eu te disse, a gente era muito amigo na época do colégio, te virou uma moda no colégio que todo mundo girava nas patas, Ai. saía correndo e esbarreava. Ai. E com a rédea, né? E com a rédea, é. com os seus cavalos. Tinha tudo bando de louco, né? <laughs> ele é que inventou <laughs> isso, que botou na gente lá. Gurizada, vamos ali no 9,30, por favor. Aí, perfeito. Acho eu a esbarrada? É. Olha ah, a mala. Essa acho que ele fez 9,5 por algum motivo. E a próxima. E qual é? o objetivo dessa esbarrada aqui? Correr com velocidade tá com muita velocidade e eles esbarrar em se, uh, se apoiando no posterior fazendo uma redução e parada de velocidade sem reação e o, o quanto ele consegue escorregar é levado em, não não é considerado é levado em consideração a plástica do movimento tá. ele entrar com o posterior fundo parar mostrar que está sujeito que vai parar e sem reagir aí ele tira 10, ó ó oh. e olha a marca no chão <laughs> Olha Pô, 10. Pô, os caras é. dão uma nota rápido, né? É, tem que ser rápido. Tem que ser rápido. É. Ah, é rápido, assim, é rápido assim? A gente entrevistou ah. um árbitro. Foi triplo 10 s Foi. Foi A gente entrevistou um árbitro olímpico aqui de ginástica olímpica, o Edgar, que ah. vai representar até o Brasil nas Olimpíadas agora. Uh -huh. E ele também falou que é rápido, é na hora. É, e os caras verdade. têm até um, um alfabeto novo ali, é, né? eles escrevem Com um outro... escrevendo, são cinco árbitros. E aí, agora também. Aí também é rápido, é, né? É. Os caras também devem. Essa é a prova de mangueira. Uma parte, é, 10h40, boa Dudu. Isso aí eu queria que tu explicasse, Zeca. Isso a gente tem que apartar um novilho do outro, manter apartado, não deixar eles misturar e sempre hum, ao galope, não deixar o cavalo mais trotear. Sempre hum. ao galope. Ó. E não deixar ele misturar com o outro. Ó. E quanto tempo? Tu tens até 30 segundos. Tu tens 30 segundos para fazer esse movimento. O jurado te dá autorização e aí tu tens 30 segundos. Ele pode mandar tu para antes ele, se ele achar que já tio viu o teu tio, trabalho. Sim. Que já tá. Tá. Ele Mas tu não ir. tem um tempo que tu tem que deixar os novilhos apartados. Não. Manter apartado. Por no 30 máximo 30 segundos. segundos. Tá. 10.40, Dudu. Era onde estava. Ah, é, desculpa. Então 11.25 já vai começar aí, ó. Que aí eu acho que é a pechada, Zeca. Essa eu, achei essa eu nunca vi ao vivo. Qual o objetivo? É tirar fazer com que o boi mude de direção o mais rápido possível. Vai entrar ver, tá. em 45 graus atrás da paleta do novilho ali, ó. Ah, lá, mas eu já vi ele mudar eu só eu já vi os caras é. fazerem assim. isso aí. Vai ver uma daqui a pouco. Uhum. É, no final. Que o, uhum. o boi chegar a mugir. Uhum. Eu acho que é no 11,25. Uh, é o regulamento nessa etapa é tu entrar em 45 Não. graus atrás da paleta do, do uhum. novilho, fazendo com que ele mude de direção. Não necessariamente tu dá a trompada, entendeu? Sim, sim. Se tu mudar, ó, se ele mudar de direção. Ah, tu então, dá o encontrão e ele tem que ir pro outro lado. Exatamente. Entendi. Não é nem mudar de. Tá, entendi. Que minuto aí? 12,10. Agora nós vamos. Pro 14. 14. 14,04. É a paleteada da primeira fase. Tu tem alguma prova preferida? Qual o objetivo dessa aqui? Essa daí é conduzir o boi uh, dentro de uma raia. Uh, de 80 e 110 metros e fazer com que ele volte, reconduzir. Essa prova, ela no campo, ela era usada, não tinha brete, não tinha mangueira, não tinha nada, tu dominava o, o gado, é uma prova que, que veio uh, com a origem das da antiga. Argentina, né? E da Argentina. É, tirava a velocidade paleteando, tirava a velocidade do boi para poder vacinar, uhum. para poder, Entendi. como não tinha onde encerrar. E, e o, o retorno é. dele, ele meio que escapa ali e ele volta, faz parte tu da prova. Faz parte da prova. O certo é não escapar tanto. Tá. Mas é que é muito difícil de sim. fazer perfeito. Às vezes sai, tá. mas é muito difícil. Entendi. E teu companheiro ali é outro competidor? É outro competidor. Que tá sendo avaliado é, também? Tá cada sendo nota é uma separada? Separada, é um contra o outro. Tipo, a gente acaba tendo que se ajudar, porque sim, senão os dois, senão dois não são cada. É. Mas é um contra o outro. Então, se tu pudesse chegar a parar o boi, tu poderia parar ele? É, nessa, nessa modalidade aí, não. Tá. Nessa modalidade, não. Porque a gente precisa correr com velocidade, com contato. Uhum. E aí dominar ele nos 100 metros, domina. fazer com que ele devolva. Entendi, devolve. entendi. Tem mais uma aí agora, cara, ó, acho. realmente é muito difícil. 15 e 50, Dudu. Essa corrida agora, a gente quase tira a velocidade dele, ó. Parei ah, É, final. já vai largar, já vai largar. Ali, pode deixar aí mesmo. Aí, não, aí, não, aí. Não, aí não, ó. É. Essa, porque ele aperta muito desse lado, quer ver o meu cavalo? Ele quase para, ó. Ele é, consegue tirar a velocidade. Cara, a força do e, e deixa, porque eu tenho uma que o boi sai meio corcoviando, que é bonita, aquela ali de ver. É na é final. É na final? Ah, então é. vai tocar mais adiante, é lá deixa no pra final. nós. É. Bota aí 15,50, então, já tá. foi, vamos 15, 50. Isso. Isso. o então. tá. Isso. Dudu tem lá as, as mães. Que eu acho que é outra etapa da competição, Essa né? é a mangueira da final, olha. Uh, essa na, na outra pechada de 10. Mas é, Daqui a pouco vai ter. É. 18 Essa e 24. peixada aí eu já achava que era para mais nota. É? é? Essa peixada. Eu não sei se o ângulo do jurado, ou se eles viram alguma coisa que eu não, não consegui perceber que não deu tanta nota. Agora tu vai fazer de é, 10, Essa acho. daí, Agora. na próxima volta. Te liga, Otávio. <laughs> Tchê, mas o cavalo. Valeu, ali e... Vale <laughs> e aqui tu já viu que tu tinha ido já, bem pra caramba. Já, já. Massa. Tchê, mas o cavalo dá para ver no olho dele que ele, ele, olha, olha pro boi. Agora, agora tu vai. agora é. tu vai. Que não tem muita diferença de um cavalo de guerra, eu acho, né, cara? É isso aí. Cara, tu já viu duas coisas que eu queria te perguntar. Tu já viu aquele filme Cavalo de Guerra? Não. Para não ver. <laughs> não vê, tu vai chorar do início é? ao f... ah, cara, uhum. eu não choro pra ver filme, mas tche... a história daquele cavalo. Tu, tu, tu... Eu tinha um cachorro que era parecido com o cavalo, uhum. e eu só ficava imaginando meu cachorro sofrer tudo aquilo. Não vê, não vê. Uhum. E, o... e a outra coisa, tu já viu um filme, um vídeo que tinha uh, famoso no YouTube: que... O Toureiro é o Cavalo? Tu já viu esse vídeo? Já vi esse vídeo torero ou cavalo? É o cavalo? Pode é, procurar aí, Dudu. Do... Mas favor, tá, depois, falta bem depois. pouquinho. É, depois, depois. Esse vídeo é muito legal, Tava. Tá, um cavalo espanhol. Uh, 18,50, boa. Agora mudou de arena, né, o Zeca? A arena é a mesma. Tá, só que é outra prova. Agora é a Baiar Sarmento. Agora ele corre, esbarra e gira. Quatro vezes. Ó, faz um movimento. Foi boa? Foi boa. Aquele piquezinho que parece que ele dá. Ele perde um pouco ah, de qualidade. Gira. Por outro lado. Os giros foram bem fortes, bem apoiados. Uhum. A tchê, mas Viu é. a pressão? Que pelagem é essa, Zeca? a rosílio Você tem alguma pelagem preferida que tu acha mais bonita? Eu gosto de rosilho e Moro. É bonito de ver isso aí. O Moro é aquele meio cinza, vamos dizer. É, parecido com essa daí, só que cinza, em vez de ser vermelho é com preto. Tá. Bonito movimento, né? Que esse giro nas patas demonstra a agilidade do cavalo, demonstra né? Demonstra agilidade. Ó. Aí ele perdeu ponto. Não foi estético aquilo não, ali, não, né? Não, ali ele perdeu ponto. Vamos ali para outra, Dudu: 21. E aí a paleteada também. Essa aí que corcoveia, eu acho, Zé Cara. É, nessa primeira aí. Olá, ah, aí lá, olha lá. Lá. Ah, aí tá gaúcho o troço. É. Olha rapaz! não, e o cavalo vale. Olha lá, cara. firme, ah, é. firme, não foge o cavalo, ó. Que legal. E aí agora volta e recupera. Volta e recupera. Que essa recuperada de vocês foi a melhor, pelo que é. eu vi Quer dizer, eu no meus critérios, né? mas foi né? boa assim. <laughs> Dudu, vamos pular ali pro 2335. Gurizada, pelo menos a gente deu uma palhinha para vocês do que, que é a prova do freio de ouro, quais são as manobras que tem que ser feitas para vocês terem uma ideia. E aí agora vem a comemoração, né, Zeca? Aí foi o <laughs> Nós estávamos ali atrás, cara, quando eu tava em terceiro quando eu corri essa prova aí, a última, né, a paleteada. Felicidade homem. Quando eu fiz 18 e tanto de média, eu imaginei que eu poderia ganhar. Pá, que legal. E aí, quando eu saí chorando já pra, pra comemorar, só que eu nem desci do cavalo. Eu fiquei lá atrás, a Ju veio, o Santiago, meu irmão, vieram falar comigo. Eu disse: Não, deixa terminar que eu acho que eu vou ganhar. Massa, cara. Ah, que eu fiquei legal. Aí olá, fiquei esperando. Olá, ju, família lá, Ju, olá o filho. Quem é aquele ali do chapéu? Meu irmão, Santiago. É o irmão Santiago. gêmeo. Uau. Esse tá sempre, esse é fiel escudeiro meu. É? Pau, que esse cara me ajudou na minha vida, foi. Que massa. Quando, quando eu comecei a treinar que a gente começou com esse treinamento pai era nós tinha que vender o almoço para comer a janta ele é? pai era difícil né cara e aí pô os cavalos dão despesa para gente não eu é imagino. fácil e e ele ia para lá e me ajudava cara às vezes eu não tinha dinheiro para ter funcionário e ele pegava e ia, passava limpando cocheira comigo trabalhando comigo de graça São só para me ajudar né cara são todos vocês que cozinhava quando a gente tinha os guri que trabalhavam comigo. A gente tinha que parar para cozinhar. Ele saía do trabalho dele 11 horas, 11 e meia, ia lá pro meu CT cozinhar para nós, fazer comida. Pô, ele, ele, para massa, o Dudu, bota no outro vídeo ali só. pode ter como migrar para ali rapidinho. No minuto 2 horas, 10 minutos, 7 horas, 10 minutos e 30. Que é o pódio ali, a gente já viu essa cena mais ou menos, mas só para evidenciar um pouco mais o que é o evento, a entrega ali. 7 horas, 10 e 30 E aí, Dê? Aí, ó. E aí todas as atenções estão em ali, agora, nessa hora aí. E foi o primeiro ano da Arena fechada. Eles fizeram ela com teto agora. Olha lá, o Gabiru chegando. Ah, lá, é grande teu filho, hein, cara? É, tem alto, tá né? Um e alguma coisa, né? 1, 81, por aí, um 82. É esse bom. aí, quando chegar na época de ir pra saque, vai desistir também. É. Já é. tem namorada, é. não? Aí, já, pô, já, já tá tem namorado. uma Ju na vida? Já. Toma! Se tu acha que tu é o cara, já, já te domaram, pai. Já. Não é que ele tenha já pouca tem, vontade, esse aqui a aqui a a vida é que é né? a vida é boa, né? Esse que é o Daniel Zeca. Esse aí, ó. Ah, esse aqui? É. Ah, que massa. Em números de freios é o que mais ganhou. Esse cara tem 20 freios, eu acho. 20 é, tipo, ouro, para bronze. Pô. Isso é na Expo Inter essa entrega? É na Expo Inter. É na Expo Inter. Expo Inter em tudo tá. lá. Uhum. Bom, é isso aí, gurizado. Ah, agora vou entregar, vai aparecer o Luiz aí também do, do Guanabara. Corre um pouquinho para frente, Dudu, por favor. Cinco, cinco segundos ali. Bota na flechinha aí. Aí, pode ser. Olha lá o Luiz aí. Eu... O <laughs> teu sócio do cavalo do Guanabara O botinha de laranja Cadê? Ali ah, ah, é Botinha foi. Botinha tá em todas, cara Botinha tá em todas Quem é aquele ali do parceria? É o que comprou ah, que comprou feliz da vida, claro? Esse tava feliz. Esse, esse tava feliz. feliz. Se tu acha que tu fez um bom negócio com o um cavalo, que ninguém queria comprar por 25, ele comprou por 100 agora que legal, entrou... cara, e agora. E não quis vender depois. Porra, parabéns, Zeca. Parabéns. parabéns. Eu quero indicar um cara pra te trazer aqui se um dia tu puder. Se claro, vocês é. puderem. Esse de barba branca aqui, o de, do lado do Júnior, ali, ó. Tá na minha esquerda aqui. O, o César Rax, é esse, esse aí. O César Rax, Ele é um empresário super bem sucedido aqui de pelotas. Hum. e presidente da Associação Brasileira de Criadores de Cavalos Crioulos. Ah, vamos trazer sim. É um sim. cara super visionário, um cara que na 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 gestão dele que cobriram a pista de esteio e uhum. enfim, várias outras Massa. Eh, bastante. Vamos vamos, vamos trazer, trazer. Sim, já, isso já, vamos é um botar na lista gente. Aí. Ah. Tem que abordar São mais venta é forte da Planfé, da Pode tá. crer. Aham. Uh -huh. E, cara, Eles... agora eu tive a ideia. Eu gostaria de um dia ir lá na, na tua cabanha, filmar, produzir, mostrar a estrutura tu pra tu mostrar, quiser. pra valorizar, reconhecer. Pode... Quando tu quiser. Pode crer. Faça um assado é, pra nós tudo. lá. É <laughs> Quando tu quiser. Quando nós terminamos de vir aqui, eu esguri eu disse: cara, tu só imagina o churrasco de comemoração dessa é. turma. Carne lacenda. Mas que carne lacinha danada! O alemão é canga, não pagou um quilo de carne, mano! Nossa. O quê? Não, não é filme, é um vídeo, é um vídeo. um vídeo, um vídeo um, é, vídeo, um, é um vídeo. boa. É Tinha alemão, não vou nem tocar nesse assunto. <laughs> não, não, não. Vai passando pra baixo, vai passando Ele pra tá baixo. Dizendo... Não, não. Não, não não é. Esse, esse. aí? Não, não é esse aí? Não? Não, não é esse. É esse aí. Tá ah, bom, então é um outro vídeo que é eu esse É vejo. esse aí, bota aí. O cavalo faz o trabalho de torada sozinho? Sozinho. Olha. Olha a passada. Rapaz. É personalidade, né? Do bicho. É personalidade. Esses cavalos treinam muito. muitos anos, né? Sim. Ele tem muito fixado isso na cabeça, nesse né? trabalho com touro. Tu que lida com o um cavalo, rapaz. É uma seleção de centenas de anos também, sim, né? Sim, então sim. são super. Tu acha que a gente reconhece menos a inteligência dos animais do que eles entregam, de fato? Com certeza. Ah, com certeza. A inteligência do cavalo, a sensibilidade. É... Porque isso aqui tem, requer uma inteligência. Re... Não Olha é instinto. Lá. Cara, é instinto, né, Pedro? Porque assim. Sim, mas. Vem no DNA do cavalo. Cara, mas né? ele tá brincando com o boi. Tá, tudo bem, mas. O boi foge agora. <laughs> o boi o jogo tá vira. É muito legal. E aí muito tem um legal. outro vídeo que é maior que esse, que aí é esse cavalo tá até com toreiro em cima e tal. E é tá, e eu já bacana, vi que é. aí ele chega a girar na frente do boi em um troço é, lindo. Não, o cavalo é lindo. Tá, vamos ler nossas perguntas. Vamos ler nossas perguntas. Ah, não, nós temos nossos dois quadros, por favor, pra fazer. Vicente, dá-lhe aí, por favor. O Zeca Macedo, uma pergunta. Se tu fosse prefeito da cidade de Rio Grande, pudesse fazer o que tu quisesse, dinheiro ilimitado, mas só uma coisa, o que, que tu farias? Um hospital de qualidade. Hospital público? Hospital público de qualidade. Falta muito lá em Rio Grande? Falta no Brasil inteiro, né? Uhum. E o BO é que quando um adoece, a família toda adoece, né, mano? Uhum. É brabo. Cara, é, o problema de saúde é um problema que tira. É, a Tira a tranquilidade de todo mundo, tira a tranquilidade da família, tira a tranquilidade dos amigos, tira... E às vezes as pessoas não, não tem cara... Ah, agora a gente... Esses dias um sobrinho meu foi para UTI pela segunda... UTI não, ele foi internado pela segunda vez com problema respiratório. E, cara, a família inteira tem que se, se virar. Ele, é, ele tem... Acho que ele não tem um ano ainda, o Antônio. Cara, a família inteira tem que se virar e aí tu não pode visitar porque tu tá gripado. pai é, cara, é... Complicado. Sorte que tinha plano de saúde e aí eu eu fica vejo, internado, Eu né? vejo um... Eu não gosto muito de falar de coisa assim de política e tal, mas... <laughs> eu vejo um desrespeito com o um ser humano monstruoso quando a gente entra dentro dos hospitais. É, é um do, são os, os momentos mais, mais difíceis que a gente passa lá dentro, né? Por causa de saúde ou vida, e, e cheia é, é, é desrespeitoso a forma com que tratam, a forma com que as coisas estão. Então, com certeza, eu, a primeira coisa que eu trabalharia seria na saúde. E ele não teve dúvida, ele é, respondeu não, de, lá, de lá lá. Vicente, vamos fazer o meu, então. O meu e Pedro Perguntinha são algumas seis, sete perguntas rápidas. Tu responde a primeira coisa que vier na tua cabeça, tá, Zeca? Tá preparado aí, Vicente? Zeca Macedo, Los Chapas quer saber? Rio Grande é. A Minha Cidade é do Coração. Ser gaúcho é. Orgulho. O cavalo criolo é. Minha vida. O freio de ouro é. Projeto de vida. Paleteada giro nas patas ou esbarrada? Qual tu prefere? Esbarrada. Deus pra ti é. Tudo. E o teu sonho, Zeca? Qual é? viver com a minha família bem e de alguma forma tentar que as coisas sejam mais justas. É isso aí, tenta tu também tornar a tua vida mais justa e a vida dos outros. Esse foi o Pedro Pergunti Hoje nós estamos com um cara Não, do cavalo aqui! Eu tive que rir na. É, que a minha referência é... é o Beto Carreiro! <laughs> Beto Carreiro! T -ting, t -ting. Você vê que eu tenho que aguentar isso Esse que nasceu. Tem que aguentar isso. Eu, tava, eu ri aqui porque eu vi que a Luana Macedo, que é a tua filha. Ele... filha. Deu um ha, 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 que cara engraçado. Deve ter sido quando tu largou sacanagem. Cara, tem um monte de gente aqui. Vamos lá, Ariano Drummond. Pergunta pro Zeca o que significa o cavalo criolo na vida dele. Abraço para vocês, do Ariano Drummond meu projeto de vida, meu sonho de vida meu as principais coisas que eu tenho na minha vida as principais coisas que eu tenho na minha vida Você quem deve, me deu calmar. foi o cavalo Fabrício Mar Marcico boa noite guris minha mulher, meus filhos, meus pais, meus tudo. amigos as histórias, vitórias, é. todos <laughs> Fabrício Marcico, tô achando um pouco baixo o volume, tá? Já corrigimos. Tu conhece o Fabrício Marcico? Esse não. Sei lá, de Jaguarão, conheço ele aí da, da vida também. Gente boa. Abraço, Fabrício! Devo conhecer. Deve conhecer, deve é. conhecer. Felipe Lisboa, o melhor de todos, um craque em todos os sentidos da vida. Conhece, Sim, Felipe? Felipão, claro. Pô. Marcelo Pereira, esse é um fenômeno. Olha o pessoal só elogiando. Sim. Leo Leonardo... Polina Pereira, cara, eu fiquei oh, cego misterinho. depois dos 42, eu fiquei cego, <laughs> não enxergo Quem mais. É esse? Misterinho. Misterinho. misterinho, misterinho. Ah, é, Leonardo, Cavaleiro Plena, das irmão. Américas viajando e acompanhando sempre esse ser humano fora do normal, exemplo em todos os aspectos, beijão, paisé, que sucesso no projeto de vocês aí. Está na Europa lá? Tá Foi bem. Pra ver a seleção brasileira. Ah, cara, que um beleza. Cara com um cara apelido de Misterinho deve <risos> ter <risos> história, <risos> né? <risos> deve ter, <laughs> Deve ter. Cada mistério. <laughs> Jefferson Rocha Franco. Botinha? Esse é o Inoxidável. ele botou <laughs> Ídolo botinha, refer... Um abraço não, ele não eu que tô falando. Ídolo, referência, campeão de humildade. O botinha que levou o Pedrinho lá em casa. É, é o Botinha tem assim, nos ajudado muito, parceiro nosso. Pelotense Citi. Fala, gurizada, veio na área. Quem é a Júlia, Ju... é Pedrinho? É um amor escondido teu? Júlia? Eu, tinha, eu tenho uma ex, que é Júlia, mas eu nem falo dela, não sei do que tu oh tá falando. Oh yeah! Oh yeah! yeah. <laughs> Velho, tá se queimando um óleo, tá se queimando um óleo. <laughs> Maury Julio, de Leão, Zeca, sei, não sei. baita ah, referência Maury. no trabalho como ser humano. Palmas pra ti aqui. Valeu, Maury, hein? Beijão. Aninha Pires RS, Zeca é um profissional que merece destaque por todo seu conhecimento, dedicação e entrega. Um coração de ouro e o orgulho de Rio Grande. Baita entrevista, abraço ao Zeca e toda a sua família. A Aninha, cara, é também uma artista e uma personalidade de Rio Grande das mais importantes. A Aninha Pires é cantora. Pô, legal. E Já vou convidá-la para vir aqui. Rádio. É. Eu não, não conheço, nem conhece, conhece, nem Não, nós não conhece. precisamos de indicações lá de é. Rio Grande, porque a gente tem esse objetivo e de. E ela que faz a propaganda da Lacienda. Ah, ah, é? é, é, é. Pô. pô, é com ela que a gente tem que falar. <laughs> que eu quero te pois dizer. Pois é, pode ser que ela nos arrume alguma coisa né? com o alemão. Que o alemão não faça <laughs> <passa> nada! <laughs> oh, porque o que o, um, um dos objetivos que a gente tem aqui é de fazer com que a região se veja como uma região. Parece que tem uma barreira. Ali no pedágio que não deixa a gente viver a realidade de Rio Grande e o Rio-Grandino viver a realidade do Pelotense. E a gente quer penetrar lá, justamente chamando nomes de Rio Grande, para que a gente possa apresentar os Rio-Grandinos para Pelotense, os Pelotenses, os Pelotenses para o Rio-Grandino. E a gente se vê que a gente tem o mesmo propósito, está ah. na mesma região, em busca do mesmo objetivo. Né? Então, se tu tiveres nomes para indicar, Juliana também nomes lá de Rio Grande, por favor, indiquem que a gente tem interesse. Vamos conversar que com eles. Quem estiver assistindo também, se quiser indicar Exatamente. nomes, né. Uh, Luiz Carlos Carvalho Júnior, grande abraço para esses é, queridos é, é, é. amigos, parabéns, Zeca, por construir. A... Já li essa? não, Estamos é muito coloçados. Ah, tá, tá aí. Ah, tá bem. Pô, falamos Pô, na cara tô... e ele tô... apareceu. Não, não, ele já tava aqui, ele deve ter pulado fora agora. <laughs> Queimamos ele. <laughs> Otávio Anselmi, craque Zeca Macedo. Grande abraço, meu galo. Pô, Exemplo Otávio. de pessoa e trabalhador. Agora Valeu, vem da Lu... Otávio, abração, cara. Cracaço de bola. É? Luana Macedo. Socurral alto. Que energia é? boa essa entrevista. Amando vocês. Um abraço, Luana. Beijo, filho. Liese Oliveira. Oi, tá bonita? hein, Zeca? Assinado José Inácio. <laughs> o Gominho, que nós mandamos. Ah, ele <laughs> é ele, <laughs> né? é ele. É, é. Flávio Ronaldo Vieira Bento Júnior. Fenômeno. Ah, o Júnior Bento. Bruna Xavier. Que bom ouvir sobre o cavalo criolo com esse craque dessa forma leve e boa. A Bruna lá Beijão, da campanha Bruno. do Marco. Do Marco né? é. Pode que querer, legal. Bruna, um beijo. Amigona nossa também. Muito querida, né? Muito. Hiperfim Impermeabilizantes. Zeca é um atleta. Foco, disciplina, superação, humildade, abnegação, inovação. É o coach de vida. Não só de doma, uhum. de doma e lida. Parabéns. Valeu. Pergunta idiota, né? Mas... O Zé Souza aqui é esse. Quem? O Zé Souza. Zé Souza. É. Pergunta ah. idiota mesmo. Ele entrou, de... acho que, no nome da empresa. Tu te vê como um atleta? Tu te enxerga como um atleta? Sim, não estou muito dedicado nesta parte, mas. Mas tu, mas, tu te vê sim. como um atleta. Não é um atleta. Tem que ter muito preparo físico, cognição, uma série de coisas que, que tem que ser trabalhada. Pode crer. Aí a Luana mandou as risadas aqui, que deve ter sido quando tu quase deixou todo mundo surdo. Manda o é... Sapucaia aí, Luana. Faz uma story <laughs> prendendo -lhe o Sapucaia que eu vou repostar aí, marca nós. <laughs> Jerusa dos Santos Machado, Zeca Macedo, Oi, Fenômeno, nosso orgulho. João Arthur Gonçalves, Zeca é um mestre, tem inclusive cursos ministrados. Tu dá cursos? É como é Sim. que é, como é que funciona? Quem quiser cursar alguma coisa com ti, como é que faz? É, eu dou curso em tudo que é parte do país e de fora. Tá. É, vou muito para Argentina, para o Uruguai, vou muito para o norte do país. Uhum. Uh, dou alguns cursos em casa e tem um curso online. Hum, tem curso online. onde e, é que faz? Uh, agora ele não tá, gente. Tá em reformulação, né? Ele agora está uhum. parado, mas em seguidinho a gente vai fazer outro lançamento. Que legal. E aí a gente lança. Foi boa a tua experiência vendendo online. Foi boa. Uh, eu tô parado agora porque eu achei que ia ser mais fácil hum. e é um trabalho igual a qualquer outro. Sim. É. Precisa ter dedicação e trabalho. Mas é. te deu retorno? Foi me legal, deu o retorno. Foi. Produtivo. foi. Uh, só que me consumiu um tempo que eu não na esperava eu estava sem. Eu achei que eu não precisava uhum. tanto e hoje eu sei que eu preciso trabalhar muito. Tu tem que entregar. Vou, vou, vou. Pode crer. Não, e é um dos meus projetos de vida para frente aí, investir nisso daí. Pode crer. Até porque uma hora tu vai ter que parar, né, com o vai ter que te... Parar por cima, né? É. Bip Bastos, grande Zeca. Meu campeão. Irmão, cara. Campeão dentro e fora das pistas, olha aí. Você é um amigão que o cavalo me deu, um amigão lá de Uruguaiana da família Bastos. Eu pode crer. É filho do tio Paulo da, pá, tem uma amizade muito grande com eles, o Bip é um irmão mesmo que eu tenho. Faixa preta de jiu-jitsu. Ou oh, ele a seu... Olha, <laughs> é. ele... olha, oh, Ele é de bajé, falou? Inventei de Uruguaiana. Inventei de querer me botar nele, me botou ah, é. num tanque d'água. Claro. <laughs> tá louco? Não dá pra meter com esses. <laughs> conheço alguns <laughs> faixas preta, não gosto de meter com nenhum. Tu... Desculpa, Otávio, tu podes falar. É que é um pouco mais longe de, que nós... de nós aqui, mas tem... tu pode dizer que tem uma cidade, que seja a cidade do cavalo Criolo? Ou. Bajé, o okay. que temos que falar de bajé, uruguaiano, porque lá essa as... cultura é muito forte também, né? Assim. ó. A sede da Associação Brasileira de Criadores de Cavalos Crioulos é em Pelotas. Tá. Tá. Uh... Jaguarão, Uruguaiana e Bajé são as principais referências. O freio de ouro começou em Jaguarão. Os primeiros cavalos registrados da raça crioula são de Bajé. Aqui no Brasil, né? Sim. dentro da Associação Brasileira de Carlos Crioula. Uh, e os maiores em extensão e coisas estão entre Bagé e Uruguaiana. Uruguaiana tem muito criador grande também. Pode crer. E essa família Bastos é de lá, de Uruguaiana? É de lá. Dos Bastos Telecheia são de lá. São da marca BT. É a marca mais tradicional, hum. uma das mais, se não a mais tradicional da raça crioula. Sim. E tem diferença na qualidade do pasto lá de cima para cá? Isso transforma, um, muda a O morfologicamente? Bip é da estância Nazaré, do Luiz Martins Bastos. Uh, que são uh, herdeiros do Francisco Martins Basto, eh, fundador da, da Ipiranga, da, uhum. de petróleo da de Companhia de Petróleo Ipiranga. Pode crer. E a questão do, dos pa, do pasto faz diferença na pelagem, na morfologia do cavalo, ali, na, na apresentação? Muito. Muito, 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 muito a qualidade dos insumos, a qualidade do suplemento que tu usa faz total diferença. ferro. Que nem tu. Aí quando tu para de beber tu melhora a tua Pô, pelagem. É <laughs> Matheus Amarante, grande Zeca, nosso ídolo dentro oh, e fora Jack. das pistas. Matheus Teixeira, pergunta pro Zeca porque ele não come nas, nas provas. <laughs> tu não come, não come nada? <laughs> não, cara. Eu, primeiro que eu fico nervoso. Agora como? Porque eu não tá. tenho mais ficado tanto que nem era antigamente. Primeiro um abração pro Jaca e o Matheus é o pai do Gominho. Ah, é, que, eu, que legal. É, um aí. Minha história com o ganadeiro começa com o gordo Matheus Esse que cara legal. é meu irmãozão. Uh, tchê, eu começo a ficar nervoso e dá vontade de ir no banheiro. Hum não comer mesmo não tá louco e aí eu aprendi a não comer claro tá certo porque galopando e tendo que segurar não dá meu irmão o galopando segura o cara nervoso no trote ali vai não dar né eu perco a fome total daí eu focado no desempenho e o cavalo desculpa o cavalo também tu alimenta ele antes da prova tem um tempo ele vai correr oito horas antes eu dou um pouquinho só por questão de horário ali para ele ver ração ficar ração e um pouquinho de verde Uh, mas bem pouquinho para que a digestão seja feita rápida, que não prejudique isso aí, para não ter competição com recuperação muscular hum. e tudo. Eu acompanho muito, cresceu muito no Brasil a questão do, do fisiculturismo, tá? E uhum. o fisiculturismo é a apresentação do corpo na sua melhor forma visual, não de saúde, mas estética. Certo. E o cavalo tem muito disso também. E eu estou vendo que na o fisiculturismo que... eu comparo com a exposição morfológica. Isso. Perfeito. Só que o que eu acompanho e eu vejo, cara, é tudo muito balanceado. É um pouquinho de água a mais, é um pouco de comida, é um pouco menos de sal, não sei o que. É, é muito é uma alquimia, é, uma, é difícil achar essa equação. Isso é tão evoluído na questão animal também? É, é muito evoluído, bastante evoluído. Tá. Hoje nós temos empresas que trabalham com a alimentação balanceada que é. Impressionante, assim. Mas até o tem. fato de comer antes, quanto comer... Tudo isso tudo, é controlado. Tudo, tem estratégia. Tudo. O teu, depende do teu objetivo, é a estratégia que tu vai usar na alimentação. E tu é que desenha a tua estratégia eu de alimentação. Desenho, eu que desenho a minha estratégia. Tá. Eu tenho profissionais que me ajudam, que me uhum. auxiliam. As empresas de ração... Eu trabalho com a Dom Joaquim. É, tem um veterinário que, que, dependendo da minha necessidade, ele vai me auxiliando. Mas a minha experiência conta muito e aí eu faço a dieta dos cavalos. Pode crer. Alan Silveira. Sempre fui muito fã do Zeca. Gostaria de dar um aperto de mão e um forte abraço a ele. Sou de Pelotas. Ó, oh, tem um fã aí. O oh, Zeca. Um, abraço, é né? um abraço, Alan. Um abraço, cara. que ele não te conhece uh, pessoalmente. João Arthur Gonçalves. Qual o melhor cavalo que tu já teve na mão? Boa. É difícil responder o melhor, tá? O mais importante, o Ganadeiro da Harmonia. Uhum. Uhum. Foi é. o primeiro título. Foi o primeiro título. Foi uma história muito, muito legal. Nós temos tempo? Tempo, Sim. pode falar aí. Esse cavalo tem uma história muito legal. Esse cavalo... Uh, foi, teve um processo de doma... Uh, um pouco atrapalhado. <laughs> né? uh, e aí, posteriormente, vendido. E o caminhão cai, tombou com ele dentro, ah. teve um acidente feio e ele sobreviveu nesse acidente. O motorista do caminhão não sobreviveu, teve animais que não sobreviveram e ele sobreviveu nesse acidente. Aí ele foi devolvido para os proprietários que tinham vendido, foi devolvido para os proprietários. Aí teve uma fase de treinamento para competir sem muito sucesso e aí quando o Gordo Mateus me procurou e disse: "Pá, cara, quer pegar esse cavalo para treinar?" Ele já era famoso por causa da morfologia, tinha ganho algumas exposições. E aí, filho de cavalo bom, filho do Muchacho, do Maia gorneiro uhum. é um baita papel, cavalo mais importante que poderia ter caído na minha casa assim naquela época. E aí, por que que eu cito ele? Porque dentro de várias situações adversas, ele foi capaz de retornar e ter sucesso. Que coração, coração, temperamento, habilidade. Entrega Quando tu pegou tudo. ele, tu percebia que ele tinha traumas ainda do acidente, porque tu do todo acidente, não. falou cuidar ah. da cabeça e do ah. corpo do cavalo. Ah. Ali é. O cavalo sofreu um trauma psicológico. É, mas certamente. dali não, mas não. dali não. Da doma, sim. Do processo de agressão dele, sim. Não, não. Eu acho que, que falta de atenção em alguns detalhes que são importantes. O cavalo aprendeu alguns movimentos na época que tem que aprender. Uhum. Não deixar para ensinar isso depois de velho. Tá. Assim, é porque nem gente que nem. Atleta. Quanto mais novo, mais fácil de aprender. Isso foi evoluindo assim. também. A doma está sendo mais, muito, mais nova, muito, mais, muito, mais jovem. Estou ensinando mais jovem. Aos dois anos e meio, três anos, eles estão pegando para domar. A maioria pega para domar aos dois e meio, três anos. E a qualidade dos domadores evoluiu muito. Nossa, temos no teu... volume e qualidade. No teu tempo, tu domava com que idade? Ou era normal se dar o cavalo para doma com que idade? Ah, cara, se pegava cavalo com cinco, seis anos para domar, quatro anos para domar. Era com... Pô, muito mais difícil, né? Muito mais difícil. Muito mais difícil. Tá louco, cara. Com menos contato. Tu acha que dá para antecipar ainda mais isso do que não, já é a realidade hoje? Não por questão de saúde. É, o cavalo precisa estar tá com as articulações todas bem formadas perfeito, porque é muito exigido, né? Passar. Exato. Pô, se o jogador de futebol sofre com o joelho, é eu estava falando ali para é, treinar na água, para não ter é, sobrecarga cara, nas é articulações. Isso. O cavalo, aquele giro nas patas, é pressão total. Total, total. E outra, eu vi agora esses dias que os jogadores de futebol, eles tendem a ter a perna meio cambota, torta, justamente por... Causa por causa do movimento lateral. É, claro. de botar o pé de apoio e aquilo ali meio que vai envergando, vai crescendo, envergando, o cavalo... Deve sofrer essas deformações essa também. Coisa. O preparador físico, aquele que teve aqui, como é o nome dele? Não me lembro dele. O Ícaro Chuchu. O Ícaro contou isso: que ele faz treino específico para o cara não, não entortar. Não entortar? Ah, não. não lembro disso. Uh, Leonardo Teixeira. Zeca é diferente em todos os sentidos. Que irmão do gordo. Ah, quem conhece ele <laughs> sabe disso. Aí vem um recado para ti aqui, ó. Tamo junto, o Léo. Menas. Luiz, Luiz Carlos Carvalho Júnior. Ele foi no assado, mas tem amnésia de campeão do freio? Eu nem sabia mais que era do freio três meses depois. Não, Lá não na campanha a Juliana cantou pedras. Assim? Ah, depois ai, do final do tá ano. Não, eu achei que o cara não levantava é. o freio de ouro e já, já ia direto pro petos, churrasco ali no lacenda Não nada. Churrasco, então, né? nada me deu boa noite. Não, mas esse, não, esse não. almoço aí, assim, churrasco tava top. Depois na cabanha tava lá, top, do homem. Tava top, tava top. Eu só imagino o churrasco feito na cabanha do Guanabara, cara. Top, top. Aninha Pires, ha eu vou. Tá, então tá, já tá o convite. Vamos entrar em contato ah, é, contigo. Te Pelo Tensiti. esse aqui, oh, esse aqui yeah. tá querendo te pegar, Pedro. O áudio da Júlia está no meu privado. Já mandei para ti pro Otávio. Júlia. Olha. Yeah. Pai, eu sei quem é a Júlia que tu tá falando, cara. Ontem eu mandei um áudio pra uma guria de sacanagem imitando velho. Eu começo o áudio dizendo assim: Oh, yeah. <laughs> eu não paro de pensar em ti. Eu não lembro se é pelo. Ah, agora eu não le... Ou pelo beijo que a gente não terminou, não sei o que. Era uma trova, eu não sei como é que chegou nele. O Guga! O Guga mandou o meu áudio pro velho. Já tá mãe, velho. Vai ver só. <laughs> Ricardo para não sei dizer esse sobrenome aqui Vreg? Vreg? É, Vreg. Vreg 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 nosso mestre Vreg. É. dentro e fora das pistas Maria Moglia o Ricardinho o Ricardo Vreg ele uh, é um cara que que primeiro de família de amigos meus né e hoje se não for o melhor hoje já na atualidade ginete treinador tá entre os três melhores é o que está com a melhor performance desse ano aí que legal tá, com, tá vem do primeiro ao décimo, acho que ele é o primeiro. Ele é o... Só ver o nome dele no rank lá Nossa, na bom. ponta de cima. Vem e ele aprendeu comigo muito tempo. Morou comigo, aprendeu comigo. Desde os 14 anos ele monta comigo. Que legal. E que eu legal. tenho muito orgulho dele por tudo que ele tá. Ontem nós estávamos falando ainda, hoje de manhã ontem. Porque ele mostrou todo o rank dos carros. até vergonha do rank dos meus desse ano. <risos> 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 eu, tá, deu frocha para de botar. Né, os, os também? Não. Mas sabe, já Já. Já. É louco? É louco. Imagina, tá louco. <laughs> Maria Moglia, Grande Zeca, super amigo e baita ginete, somos fã. Catarina manda beijos. Oh, beijão, Cata. Que é a Maria Mo, tem uma cabanha, né, Moglia? É, a Maria é são os donos da cabanha Santa Teresa hum. da, que eram proprietários do Senhor de Santa Teresa, calo que hum. eu ganhei em 2007, hum. que eu contei a Sim. história. carro que eu fui prata em 2019 também, o Urco de Santa Teresa. Que legal. E esse ano eu tenho um cavalo para correr deles também. Pô, acho que bacana. Que... Oh, então Pô, tá, eu, esse ano São muito meus amigos. Aqui. É uma das cabanhas que eu te falei que a gente vai pegando, pega o potro, uhum, é, a, a gente escolhe. O Pedro me leva lá olha eu, eu olho um pouco os cavalos e escolho um, dois cavalos pra fazer um projeto. Legal. Eu, uh, Já vi que não vai ser esse ano que ele vai parar. É, dá, ó, <laughs> vou te perguntar é que logo vai entrar o Gabiru, vai roubar a cena <laughs> também o Zeca. Porra, meu sonho, tô louco pra ele roubar a cena e parar. <laughs> Com certeza. O Zeca, como é que é que tu cobra? Tu cobra não só pela estadia, mas aí tu cobra um salário, um, né, uma prestação de um hum. serviço pra treinar. É isso? É. O eu... cavalo que tu monta tem um valor ainda, sei lá, porque tem a tua. Domado pelo Zeca Machado É que porra, tem um tua marca, valor. claro. Eu tenho um valor que eu cobro mas as despesas de alimentação, ferrajamento, veterinário, tudo, aí, tudo os, os, por conta dele, tudo por entendi. conta do proprietário. Tem então eu uma conta vale. para estar tá só na estadia lá e aí depois se tu vai montar e para tem diferença para correr não, prova. Não, não, não. Ele não, ele não é tu, lá só entra para correr prova. Entendi, entendi. Eu só tenho centro de treinamento tá. por freio de ouro. Entendi, só entra para isso. Entendi, perfeito. Ou amador ou profissional. Ou eu corro ou os proprietários correm. Entendi. Todos são para performance. performance. Uh, eu fico de 60 a 100 dias, 120 dias no máximo, de 90 a 120 dias no máximo, fazendo uma pré-avaliação. Então, a gente avalia os cavalos, vê se tem capacidade de... de valer a pena ainda o investimento, a tempo... Na propriedade tudo. alheia ainda. Na minha casa. Na sua, já. Leva para a minha casa, eu fico aí 3, 4 meses e aí passo a informação do que eu acho dos cavalos para o proprietário e o proprietário... De define se vai continuar investindo ou não. Lembrando, gurizada, se tu quer ter um cavalo campeão no freio de ouro, chega na propriedade do Zeca Macedo e pergunta, Zeca, tem um cavalo para ser campeão? Que ele tem vai um responder cavalo para ganhar. Tem. tem um cavalo pra ganhar. <laughs> e aqui é a última, Zeca. Eu acho que tem alguma história aqui, hein? Leandro Cunha da Silva. Pede pro Zeca contar a história da Pilcha Domingueira. nego. Ah. <laughs> Pilcha Domingueira. Cara, durante... <laughs> a, Julia não, a Juliana não sabe. Durante 20 anos. Uhum. Por aí. 18 anos, 20 anos. Não, entre. Eu, eu, eu corri uma prova. Tá, uh, eu ganhei freio de 2006. É, 18 anos. Eu corri o freio de 2006. E aí. Eu, peguei, eu não troquei a roupa de sábado para domingo e ganhei o freio. Aí. Eu 2007 eu peguei, a, coloquei a mesma roupa no sábado e não, bah, a coisa não estava tão, não, desculpa, na sexta-feira com uma roupa qualquer, não vou me lembrar agora, e a coisa não foi tão boa, eu tava em quinto. Aí no sábado eu botei a roupa de domingo Toma. e aí passei para final e, fui, fui tirar, assim, e não tirasse, não tirei, com, fiquei com a mesma <laughs> roupa para domingo e ganhei o freio. Toma. E aí eu adotei todas os, todos os domingos de final de freios a mesma camisa, a mesma bombacha. Só que a bombacha foi ficando tão velha, durou, sei lá, 15 anos, 16, Nossa. sei lá quantos anos. E a Ju foi costurando e a minha mãe <laughs> e ela rasgava do lado da costura. <laughs> Chegou uma hora que não tinha mais, ela botou fora daí. E a camisa eu tenho até hoje. Que legal. Esse ano eu não usei, mas até o ano passado eu usei ela... Então, no domingo do freio de ouro. O teu prata, ouro, tu tava fardado com a mesma pilcha. Uma camisa bege clarinha, assim, meio amarelo clarinho, uma bombacha verde. Essa foi a primeira conquista sem o... Sem a camisa, mas com a bombacha verde. <laughs> mas a bombacha se aposentou agora. Sim, aí é ah, uma outra bombacha tira. que já vem me acompanhando há uns anos também. <laughs> cara, Pô, que massa, tem hein? essas superstições, né? Tem, ah, tem essas coisas, né, cara? Pô, muito o, massa. O Tite, eu não sei se tu já viu o Tite, é. ele sempre usa uma camiseta da cor do Tite time, não sei se não já sei. Viu. É. tipo no Corinthians era preto, no Grêmio era azul, no Inter era vermelho, ah, é. é sempre a mesma, Entendi. Tu, tu, Entendi. tem essas superstições aí, cara, acabamos né, <laughs> foi muito legal a conversa Zeca, foi ótimo, desculpa te prender tanto tempo, desculpa também Juliano, mas assim, a tua história é muito legal, é, se tu ficasse aqui mais tempo a gente conversaria sobre mais coisas, uma honra te receber, eu não sabia da tua da tua tão grande importância, da importância da tua família, da importância da família da Juliana também na construção e na remodelação do Freio de Ouro, na história dessa cultura gaúcha aí. Parabéns pela tua história vencedora. Parabéns também por reconhecer o erro que tu cometeu ali com o teu filho. Acho que isso é importante, ele vai ele gosta de saber disso. E acho que demonstra humildade e que só os campeões têm, tá ligado? Porque sabe reconhecer a vitória, mas também os erros. Cara, eu adorei a conversa, eu mano. Também. Adorei. Eu, eu não, gostei também. Cara. Eu, não, eu, eu não sabia que ia ser tão legal assim muito assunto. Eu tô de... nervoso, mas aí o Pedrinho começa <laughs> não, com ela. <cara, risos> não tem como. Passou, não. não tem como. Muito <laughs> obrigado, Zeca. Não, eu também, cara. Quero te agradecer, uma simpatia. Vocês dois simpatia aí. Vou voltar um pouco surdo para casa aqui, né? Não, brincadeira. <laughs> Zeca, muito obrigado. Espero que você tenha gostado de participar. Fica aí aberto para quando o Gabiru. Hum. Fizer Toma. a primeira conquista, ele veio aqui então nos contar como é que foi essa história, porque eu tenho certeza que ele vai conquistar. É. Cara, é um prazer enorme para mim. Eu gostei muito de estar aqui é. com vocês. Gostei muito mesmo. É, eu gosto de contar um pouco da nossa história. Eu gosto de de apresentar um pouco quem eu sou aí para a galera mesmo, porque eu não sou não, não, não sou aquela pessoa que que tenho claro que eu tenho ego, tenho vaidade, tem tudo mas não só que aquela pessoa que quer ser estrela, que uhum. quer ser ah, o centro das atenções e eu talvez seja aquela pessoa que queira que tudo dê certo para todo mundo e tudo que eu fiz até hoje dentro da minha profissão, dentro da minha família, dentro foi em prol de todos assim, de querer o desenvolvimento comum e, e é isso que eu vou tentando fazer sempre minha vida inteira. Que bom que cara, bom. Então, um cara importante aqui para a região. Que fique bem claro aqui uh, do trabalho dele, de todas as dificuldades que ele passou até se tornar que ser campeão para ser aceito primeiro no meio. Tão conservador com diferentes métodos de trabalho. Foi buscar, Depois foi, né? foi buscar esse conhecimento isso. que não tinha aqui. Foi... Acho que isso fica importante assim. Muito. Às vezes a pessoa acha que faz coisa certa, tal. Mas tem que abrir os olhos, né? tem que abrir os horizontes para ir buscar outras uhum. coisas, mesmo que te digam que não. né? E sabendo que a nossa cultura é forte, mas se a gente ficar fechado só na nossa cultura, a gente está fechado para o mundo. Uhum. Tem que abrir os, os horizontes, ampliar as vistas. E né? outro, o trabalho e uma, e o continua depois que, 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 fica, que ganha. É. Não, isso aí não tem dúvida. O, o trabalho continua depois que ganha. A dificuldade é a mesma. E, e o talentoso... Ele perde pro dedicado, né? Ah, tranquilo. Se o talentoso desiste logo ali, aquele cara que é dedicado e não desiste e segue fazendo e segue fazendo acreditando no sonho, ele vai levantar a taça. O talentoso é o cavalo de coração. É o cavalo de coração. Okay. Zeca, muito obrigado. Valeu por ter participado. Valeu por aguentar o pedrinho aí. Na minha energia. Gurizada, muito obrigado a todos vocês que assistiram até aqui. No DDD53, aqui tem mais de 100 conversas com diversas personalidades de diferentes áreas aqui da região. Tem de São Lourenço, tem de Pelotas, tem de Rio Grande. E é isso aí, muito obrigado. É nós que tá, eles querem entrar, mas nós não vamos deixar. Valeu! <laughs>